E pá você que tá aqui em mais uma operação Sentinela. Isso aí dessa vez para a Polícia Penal do Piauí. Olha eu de volta aqui, rapaz. Um bora chegando, bora chegando, bora compartilhar essa transmissão. Eu tô adentrando aqui, inaugurando aqui as aulas da Operação Sentinela da PP Piauí. Vou resolver questões hoje de um assunto do Direito Administrativo que eu pontuo como certeiro nessa prova aí organizada pela Nucep. No concurso da PP Piauí, que é atos administrativos, meu brother. Eu peço para você chegar aí junto, bora compartilhar com todo mundo que nós estamos ao vivo, deixa o like no vídeo e já aproveito para te dizer que nós estaremos em Teresina, no Piauí. Nós vamos estar no dia 27 de abril fazendo a mega revisão de véspera. Tá aparecendo inclusive aqui embaixo a chance de você adquirir o seu ingresso. Isso mesmo, esses ingressos vão acabar agora, o primeiro lote, vai ter virada de lote. E se você não pegar agora o seu ingresso em primeiro lote, você vai pegar mais caro. É porque nós estaremos fazendo em Teresina a maior mega revisão de vez. Não sei se vai ter algum vídeo aí de amostragem antes, de como é que funciona essas MRV. Se tiver algum vídeo, a gente vai já apresentar para vocês. Algum vídeo nesse sentido aí, mostrando como é que é a ambiência, a frequência das mega revisões. Mas de antemão, como a gente está entrando agora, enquanto antes, ver se a gente encontra esse vídeo, eu vou pedir para você... Compartilhar essa transmissão com três amigos, cara. Eu trouxe um material de questões bacanérrimo para você de direito administrativo, só atos. Então hoje é dia de tirar dúvidas em questões sobre atos administrativos. Um assunto que está no seu conteúdo programático. Na sequência, vem mais professores excepcionais para a gente fazer um ribuliço do bem. E tudo isso aqui, tudo isso aqui você se esquente, viu? Porque isso vem coisa mais massa ainda. No dia 9 de abril, nós vamos lançar para vocês o último tiro da Polícia Penal do Piauí. Você já estavam sabendo disso? Dia 9 de abril, às 20 horas, eu vou fazer nesse quadro o balanço geral do concurso. Eu vou fazer uma aula só com flashcards e guias de consulta rápida. Vou te entregar um material porreta elevado ao cubo e te mostrar como é que você deve fazer para estudar faltando tão pouco tempo para a prova da polícia penal do Piauí. Cara, você que quer de verdade ser servidor público não pode desperdiçar essa chance. Remuneração bacana, situação já imedi é, imediata, ou seja, quando eu falo imediata é porque já já você já vai ser servidor público. É chegar na prova, fazer a prova, passar no concurso e alguns meses depois já ser chamado para as fases subsecutivas. É isso que vai acontecer. Haja vista que o Estado do Piauí tem uma célere e urgente necessidade de repor seu quadro de servidores na Polícia Penal do Piauí. Então vamos pra cima, cara. Você tem que estar tá animado. Você tem que estar tá disposto. E é por isso que eu tô falando de animação e disposição. Eu tô te dizendo que você precisa ir pra Mega Revisão de Véspera, ó. Deixa eu te mostrar o que é que tu vai receber na Mega Revisão de Véspera da Polícia Penal do Piauí. Você vai receber uma camiseta tipo essa aqui, ó. Fecha a cara e vai olha a camiseta massa você vai receber uma dessa você vai receber uma camiseta ó, atrás tem dá trabalho de ser foda você vai receber uma camiseta dessa você vai receber um material como esse aqui ó não é qualquer aula não é qualquer material olha a diferença da concorrência para nós a concorrência pode até entregar tipo esse ó tipo esse que é folha de papel A4 né aqui não é é só um simulado nosso mas a concorrência entrega isso qualquer aulão que você for em Teresina vão te entregar essa merda aqui nas mãos a gente quer te entregar isso aqui, ó. A gente tem algumas revistas modelos aqui de mega revisões de Véspera. A gente quer te entregar uma revista top, como essa daqui que a gente fez a MRV da Polícia Militar da Paraíba, lá em João Pessoa. A gente fez aqui. Foi a MRV. Falou, O <laughs> que foi isso, Voou. A gente fez a MRV da Polícia Militar do Ceará. E aqui é a MRV da Polícia Militar do Pernambuco. Ainda tem outra aqui que tá faltando que é a Polícia Militar do Rio Grande do Norte, que a gente também fez. A mega revisão de véspera presencial lá em Natal, no Rio Grande do Norte. Então aqui tem flashes, aqui tem guias. Você recebe uma camiseta, recebe uma pulseira ativacional como essa que eu estou aqui. Que diz assim: eu termino tudo que eu começo. E recebe, claro, 10, 11 horas de revisão total. Só com flash, só com guias. E principalmente criando uma frequência. Eu chamo de frequência e ambiência perfeitas. Todo concurseiro precisa passar por isso. Então, antes de começar a minha aula, eu preciso te chamar para ver esse vídeo que monta um pouco do resumo do que é as nossas mega revisões de ver. Solta aí antes. É desse jeito que eu quero que você se sinta. Bem, barra do merecimento lá em cima, material. Ambiência, frequência, ativação e pronto para receber os melhores flashes, melhores guias, uma camiseta top que você vai receber. Vambora, velho. embora investir na mega revisão de véspera presencial, tá? E claro... Nós já estamos chegando ao limite do primeiro lote, então eu vou deixar aqui, o QR Code, você vai encostar a câmera do seu celular no QR Code, vai pegar seu ingresso para participar da Mega Revisão de Véspera, dia 27 de abril, véspera da prova. Onde é que vai ser? O local vai ser enviado no seu WhatsApp, no seu e-mail, você vai ficar sabendo todos os meses, você vai ser colocado dentro de um grupo VIP. Dentro desse grupo VIP, nós vamos colocar onde é, como é que você vai para chegar, tudo direitinho. Claro que é num hotel muito top de Teresina. Você não pode perder a Mega Revisão de Véspera presencial. Polícia Penal do Piauí. Estamos chegando, beleza? Agora nós vamos começar nossa aula de direito administrativo. Já pega o seu material, não falo mais sobre a MRV. Agora é só aula, só resolução de questões, da Lucep, mostrando como é que a NUCEP cobra as suas questões. E eu peço que você fique tranquila, não confunda, não, não fique batendo muito papo aí, besta, besta no chat. Para você não poder se distrair e fique 100% ligado com o que interessa para a sua prova, porque a sua prova está chegando. Quanto mais questão você resolver dar no CEP, melhor. Vamos resolver a questão de direito administrativo? Já pega seu material e bora roxar! Direito administrativo voltado para o seu concurso em questões. Vamos para a primeira questão agora. Acerca dos atos administrativos, marque a alternativa correta. Primeira questão. A. Tratam-se de evidências unilaterais da administração pública. Atrelados aos interesses públicos. Olha isso, pessoal. A nocep chama o ato administrativo de evidências unilaterais, mas na verdade não é evidência. Olha que, legal, olha que legal isso. Uma evidência é uma manifestação. É ou não é? É uma evidência, é o que é visto. Então é uma manifestação. Tá? O que você tem que entender é que se a palavra unilateral está presente, há uma grande chance de ser já o gabarito. Por quê? Porque tudo que demonstra unilateralidade está ligado à ato administrativo. Eu só queria te dizer uma coisa, uma pista da NUCEP. Se ela falar evidência, isso vai ser igual a manifestação. Isso pode ser uma evidência que vai ser cobrada em qualquer outra banca organizadora. Qualquer outra banca organizadora pode trazer manifestação e pode ser evidência. Então, eu já vi outras bancas que trazem, por exemplo, a palavra induzimento. É um induzimento. Sim, é um induzimento, porque o induzimento é uma manifestação. Então, cuidado, às vezes você está querendo ver a palavra manifestação explicitamente, quando na verdade a banca pode colocar outra palavra, como a palavra evidência, como a palavra induzimento. O que importa é a palavra unilateral, porque uma das grandes características, se não a maior dessas características do ato administrativo, é ser uma manifestação unilateral. Então, por enquanto, o item A é o nosso gabarito. Vamos ver o B. Não há nenhuma possibilidade da participação de particulares no que diz respeito aos atos administrativos públicos. Mentira, pô. Existem sim participações de particulares na confecção de determinados atos administrativos. Está errado. Se os particulares, quando exercerem atribuições políticas, possuem os mesmos direitos e deveres das administrações públicas. Mentira! Olha o D, atos administrativos se assemelham com os atos políticos, em hipótese alguma. Em hipótese alguma. Errado. É, os atos administrativos são unicamente manifestações de relações privadas. Mentira, privadas não. Então perceba, eu estou resolvendo item a item e dizendo o que está errado para você. Para que você já possa fazer o juízo de familiaridade de como a banca pode cobrar sua questão. Então, indubitavelmente, o gabarito da primeira é o item A, tá certo? Como a gente está resolvendo questão, vamos logo para a questão 2. Não pode ficar, e é uma das coisas que eu digo e repito. Se você tiver uma aula de questões, você precisa focar no cerne da questão e você vai ficar vendo assunto por assunto, cara. Você não vai ficar o tempo inteiro, o tempo inteiro, pegando uma questão e decifrando enigmas que você, não, isso é para uma aula teórica. Quando você tá numa aula de resolução de questões, a regra é pei papum. pay papum. É -pa Tanto questões comentadas em PDF quanto questões comentadas em vídeo. Porque senão você vai se atrapalhar e vai acabar desgastando sua preparação em um só assunto. Vai por mim. Dois. Assinale a alternativa, repare, ó, que não pode ser caracterizada como um ato administrativo. Em outras palavras, do que está aí, o que é que não é um ato administrativo? A emissão é de um guia unificado para pagamento de um tributo. Um guia de recolhimento da união, por exemplo, é um ato administrativo, porque é uma manifestação unilateral da administração pública. Você tem que pagar aquilo e pronto. Então, guia unificado para pagamento de tributo é um exemplo de ato administrativo. B. Protocolo de um documento ou requerimento recebido em um órgão público. Um protocolo é um ato que a administração deu para você. É um protocolo. Isso é um ato administrativo. C. Instrução normativa para emissão da taxa de vigilância sanitária. É um ato administrativo. É um ato que realizado é pela administração. Você nunca pode esquecer, aí pegando aqui esse gancho dessa, desse conceito, o que é o ato administrativo. Nunca pode esquecer. Ele é uma manifestação, vou colocar aqui, ó manifestação unilateral de vontade é uma manifestação unilateral de vontade da administração pública, ela manifesta sua vontade de forma unilateral, produzindo efeitos jurídicos, produzindo efeitos jurídicos imediatos, imediatos dentro do cenário, dentro do universo, dentro do mundo do direito administrativo. Cenário do direito administrativo. Então, o que é um ato administrativo? É uma manifestação unilateral de vontade da administração pública que produz efeitos jurídicos imediatos dentro do cenário do direito administrativo. Esse é o ato administrativo. Não se confunde com o um contrato administrativo ou com a situação administrativa, com o um fato administrativo. Por exemplo, se eu tiver a queda de uma árvore, como está aí no, no, no item D: a queda de uma árvore numa rua do centro da cidade. Isso é uma manifestação. Ah, Lucas, a árvore se manifestou. Aí você está de sacanagem. É uma situação. Então, o que estaria no D não é um ato. No D eu tenho um fato administrativo. É um fato. É possível que esse fato administrativo da queda da árvore possa declarar uma, um despacho da autoridade competente para ir lá e recolher a árvore. Ou seja, aquela situação pode dar origem a um ato administrativo, percebe? Eu sempre, nas minhas aulas, quando eu estou ministrando, eu falo de um exemplo que o cara não tem como esquecer sobre, sobre ato administrativo e fato administrativo. Eu falo, por exemplo, sobre o falecimento de um servidor. Servidor faleceu. Quando ele faleceu, aquilo é um fato ou é um ato? É um fato. Falecimento. Agora, aquele falecimento pode dar origem a um ato administrativo, que é o ato administrativo da portaria de falecimento que vai abrir uma vacância. Perceba que o fato veio antes do ato. Nada impede. Que o ato venha antes do fato e que o fato venha antes do ato. Eu te dei um exemplo do falecimento que foi um fato antes do ato. Vamos dar um exemplo de um ato primeiro e do fato segundo. Vamos lá. Imagina que foi construído em um terreno ilegal um muro. Terreno da prefeitura, o terreno. Terreno é da prefeitura, o cara lá construiu como se fosse dele. A prefeitura passou e viu, rapaz, o danado do cara construiu um muro. Vou dar aqui uma determinação para a derrubada daquele muro. Quando a autoridade competente faz isso, ela produzir um ato administrativo, ok? Quando os caras chegam lá e mete o barranco lá pá, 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 e derruba tudo, aquilo foi um fato ou um ato? Um fato. Então, um ato administrativo é o primeiro e um fato administrativo é o segundo. Cuidado, se a tua prova disser que o fato sempre, sempre vem antes do ato, tá errado. Você entendeu? Tenho certeza. Então, qual é o gabarito dessa questão? É o item D. Queda de uma árvore numa rua do centro da cidade. Lucas, e a placa de trânsito, regulamentação R2, de a preferência. A placa de trânsito, o sinal de trânsito, tudo é ato administrativo. Tudo é um ato administrativo. É Inclusive um ato administrativo pignoratício, é aquele que é formalizado por imagens. Então tem lá, a placa não estacione. Aquilo é o Estado te dizendo. Se você estacionar aqui, você está frito. Ah, mas eu não concordo, mas é aí que tá. O ato administrativo tem um atributo da imperatividade. Ele se aplica para ti independentemente da sua concordância. Você está me entendendo nessa aula? Sim ou não? Massa demais. Então, questão 2 está superada. Questões sobre atos administrativos. Questão de número 3, sobre atos administrativos: O que significa o conceito de existência no âmbito dos atos administrativos? A existência, tem A, está relacionado ao que cumpriu, ao ato que cumpriu, todas as etapas necessárias para a sua formação. Ou seja, é um ato perfeito. e tem A, sem sombra de dúvida. Um ato administrativo, quando ele cumpre todas as etapas necessárias para a sua formação, ele é um ato perfeito. Por exemplo, vou dar um exemplo para vocês. Imagine uns agentes da Polícia Rodoviária Federal numa via que é de 60 km por hora. Mutando um veículo que está a 120 km por hora, com o, o intuito de educar esse camarada, com o intuito de punir esse camarada, onde o valor da multa foi de R$ reais. Perceba que esse ato administrativo de multa ele conseguiu, conseguiu. Ter regras perfeitas em todos os seus materiais. Perceba. Existe um sujeito competente, legal, que é o PRF. Existe aqui também, ó, um motivo, que é o cara que está numa via de 60 km a 120 km por hora. Motivo, pressuposto de fato de direito que faz com que o agente aja. Age. Existe uma finalidade, ou seja, eu não mutei por qualquer motivo. Existe um objeto, que é a multa no valor de 200 Então, está perfeito esse ato. O que é um ato perfeito no que tange a existência? É aquele que cumpriu todas as suas regras de boa formação. Então o item A está perfeito. Lucas, pois eu jurava que era o item C. Vamos ver o C aqui. Ó. A existência diz respeito à presunção de legitimidade dos atos administrativos, até que sejam anulados. Mentira. Todos estão errados. Gabarito da 3 realmente é o item A. Questão de número 4. Vamos a ela. Analise a definição abaixo, dada pela doutrinadora do direito administrativo Maria Silvia Zanella de Pietro. Declaração do Estado ou de quem o represente, que produz efeitos jurídicos imediatos, com observância da lei, sob regime jurídico de direito público e sujeita a controle pelo Poder Judiciário. Assinale a alternativa que corresponde corretamente a essa definição. Cara. Você está estudando atos administrativos. Eu já te dei aula. Eu já falei ali do conceito. É claro que esse aqui é ato administrativo, né, cara? Quando eu falo declaração, é mais uma palavrinha que surge aqui no nosso roteiro, né? Evidência, induzimento, barra, declaração. Quando eu falo de declaração do Estado, ou de quem o represente, que produz efeitos jurídicos imediatos sobre a égide do direito público, você percebe que está tudo aqui no escopo que eu falei para você. Então, esse conceito não há para onde fugir. É o conceito de ato administrativo, não é, pessoal? Questão de número 4 está superada. Questão de número 5, vamos lá. Diz assim, a respeito da discricionariedade administrativa. Discricionariedade é um juízo de conveniência e oportunidade. Quando você, como agente, escolhe entre fazer de um jeito ou fazer de outro jeito. Esse fazer de um jeito X versus fazer de um jeito Y estão previstos sempre uma lei. É quando a lei me dá duas ou mais opções sobre como eu devo agir. Se a lei cria opções sobre como eu devo agir, dentro de um juízo de conveniência e oportunidade, eu agirei. Isso é discricionariedade administrativa. Então, vamos lá. O que é está que correto aqui? Os atos administrativos discricionários, em regra, não estão sujeitos ao controle judicial. Ou seja, o Estado, o poder público, a produção do ato administrativo pode ser de qualquer jeito. Judiciário aqui não é. Judiciário aqui não dá pitaco. Sacanagem, né, meu irmão? Sacanagem dizer que o judiciário não vai poder dar pitaco. Isso você está de brincadeira. É claro que o judiciário vai poder intervir diante da irregularidade na produção do ato administrativo. Pelo amor de Deus. B. A teoria dos motivos determinantes pode ser utilizada para o controle de atos discricionários. E propugna que a validade dos atos administrativos depende da correspondência entre os motivos neles expostos e a existência concreta dos elementos que ensejaram a sua edição. Cara, eu adoro estudar essa teoria. Lembrando que quando a gente estuda atos administrativos, não existe lei para isso, só existe doutrina. Deixa eu te explicar aqui o que seria a teoria, teoria dos motivos determinantes. Que porra de teoria é essa? Desculpa aí o porra aí, tá? Mas vamos lá. O que seria a teoria dos motivos determinantes? Que a galera se engrossa tanto com isso. Cara, a teoria dos motivos determinantes é a teoria que diz que se o agente deu uma explicação sobre o porquê que ele estava agindo. Quando nem precisava explicar, ele explicou, ele ficou preso pela palavra dele. O maior exemplo de teoria dos motivos determinantes é nesse aqui, ó. Cargos em comissão na administração pública. Os cargos em comissão na administração pública são de livre livre nomeação, livre nomeação e livre exoneração, livre nomeação e livre exoneração. O que é isso? A autoridade competente nomeia hoje e exonera amanhã, bem cedinho, se quiser. É por isso que eu digo que esses cargos são ad, ad nutum, ad nutum. O que são cargos ad nutum? Livre nomeação e livre exoneração. Vou repetir. A autoridade competente nomeia hoje e exonera amanhã, se quiser. Aí imagina o seguinte: eu posso nomear e exonerar a hora que eu quiser. Aí o antes está sob a minha subordinação num cargo em comissão. Eu chamo antes e santos antes, eu vou te tirar desse cargo em comissão por conta de que não há mais verba para pagar servidores comissionados nem precisava eu dizer o motivo. Mas como eu disse, eu fiquei preso por isso. Se três dias depois que eu tirei o ânus, eu coloquei outra pessoa para exercer a mesma atividade dele, é possível que ele requeira sua reintegração? Mesmo sendo um cargo de livre nomeação e livre exoneração? É possível. Olha que doido. É possível. Sabe por que é possível? Porque eu fui preso pela teoria dos motivos determinantes. Então se eu aleguei, mesmo não precisando alegar, já que um carro como esse é de livre nomeação e livre exoneração. livre, para se justificar. Mas como eu caí na besteira de dizer o motivo, eu fiquei preso por aquele motivo. Você está me entendendo, sim ou não? Então leia com calma, por favor, porque você precisa aprender a responder questões dessa banca de forma intencional, pô. Ó, a teoria dos motivos determinantes pode ser utilizada para o controle de atos discricionários, e ela propugna que a validade do ato administrativo depende da correspondência. Entre os motivos neles postos e a existência concreta dos elementos que ensejaram sua edição. Coisa linda, pai. Tá tudo certo aí. Se tá tu ter prestado um pouquinho de atenção na minha explicação tu mataria essa daqui, cara. Sério mesmo. É B de bola, é B de bola, é B de boa vida que você vai ter quando passar nesse concurso. Sexta questão na tela para você. O mérito do ato administrativo é o poder conferido pela lei ao agente público para que decida sobre conveniência e oportunidade de praticar determinado ato. Portanto, só existe mérito administrativo em ato que o mérito, pessoal, é a visão que o servidor público pode ter diante da produção de um ato. Primeiro você tem que entender que existe uma diferença entre um ato vinculado e um ato discricionário. O ato administrativo vinculado é aquele que você tem que seguir só o único caminho que a lei deu. Então, a lei disse que você só tem que fazer tim, tim, tim. Então, você não pode fazer tam, tam, tam. É tim, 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 porque a lei só deu aquele. Está entendendo? Agora, o ato administrativo discricionário é aquele, aquele que a lei te deu uma, duas, três, ou quatro, ou cinco, ou mais opções. Ela criou opções para você. Então, quando ela cria opções para mim, eu posso me utilizar da discricionariedade e eu posso estar analisando o mérito. O que é o mérito? Eu começar a entender, se eu fizer assim, pode dar errado. E se eu fizer assado, pode ser melhor. Vou fazer assado. Só que esse assim e esse assado estão presentes na lei. Então o mérito, ele só existe quando eu estou diante de um ato vinculado ou de um ato discricionário? Diante de um ato discricionário. Então o gabarito da sexta questão é o item A sem sombra de dúvida alguma. Se você respondesse várias questões assim, com comentários objetivos, pontuais, cruciais, sem muita firula, sem muita perfumaria, seria bom para você? Seria não, será, porque você tá tendo essa condição agora. Sim que você tem que resolver questões, era um, vai por mim, você tá no caminho, no trajeto, já deu certo. Questão 6 já tá superada. Bora para sete. Sétima questão diz assim, ó. Existem elementos do ato administrativo que são vinculados. Expliquei neste instante para você o que são elementos vinculados, que são atos vinculados. Mesmo nas situações em que o ato é discricionário, de modo a viabilizar, inclusive, o controle jurisdicional de legalidade a ser exercido nesse último caso. Entre tais elementos vinculados, destacam-se, primeiro, o que são elementos do ato administrativo. Né? O que são elementos do ato administrativo? Eles são chamados também de requisitos, tá, galerinha? Então, eu posso ter requisitos e eu posso ter elementos. É a mesma coisa, a mesma coisa. Ou eu chamo de requisitos, ou o examinador chama de requisitos, ou o examinador chama de elementos. Seja requisitos ou elementos, nós temos competência, nós temos finalidade, nós temos a forma, nós temos o motivo e o objeto. É o famoso COFIFOMOB. Coffi for mobi, coffi for mob, certo? Essa é a regrinha de ouro. Lucas, o que é o co? O co é de competência. O fi, finalidade. O fo de forma, o mod motivo e o ob de objeto. A questão está perguntando quais desses elementos são vinculados. Ou seja, quais deles têm que estar direcionados os seus atos na lei. Que não cabe discricionariedade. Então eu teria que, aí, eu teria competência, porque a competência tem que estar na lei. A competência tem que estar na lei. Eu tenho que saber quem é o sujeito competente. Por exemplo, por exemplo, Lucas, eu acabei de ser multado. Aí eu pergunto, por quem? Por um policial federal. Não tem nem perigo. Multado de, multa de trânsito, porque estava sem capacete, por um policial federal? É impossível. Sabe por quê? Porque não há... Não há de forma alguma, não há de forma alguma, nenhuma possibilidade de ele te multar. Em razão de que ele tem o quê? Falta de competência. Você está me entendendo? Falta de competência. Então, competência é uma. E a outra, que seria também vinculada, seria a finalidade. Então, a vinculação está tanto aqui como aqui. Vinculado. Tanto no sujeito, qual é o competente, como na finalidade. Então, qual é o gabarito dessa questão? É o item, é o item A. Sétima questão, então. Sem sombra de dúvida alguma. Item A é o gabarito. Questão de número 8. Vamos embora. Vamos embora. Diz assim: ó questão de número 8. Assinale a alternativa correta. Assinale a alternativa correta. Conteúdo e forma são os únicos elementos do ato administrativo? Conteúdo e forma são os únicos elementos do ato administrativo? Pô, oh, expliquei na instante que não são, né? Olha o que eu aqui. Claro que não, né? Pelo amor de Deus, não cai nessa não. B, o ato administrativo independe de finalidade. Ou seja, estou nem aí se o ato administrativo tem finalidade. Aí você está de sacanagem com o pai. Tá nem aí tem que ter a finalidade inclusive a finalidade tem que estar na lei é um elemento vinculado c motivo é um dos requisitos do ato administrativo é pô d competência não é um requisito do ato administrativo é pô é competência é o único requisito do ato administrativo. não é o c mesmo é o c mesmo não tem para onde fugir ficou facinha facinha levinha levinha Gabarito da questão 9, item C de conhecimento. Bora para a questão 10. Questão 10. Dos requisitos do ato administrativo, aquele que avincula a noção permanente necessária à satisfação do interesse público, é qual? Cara, quando eu falo de satisfazer o interesse público, isso é finalidade. Não é com a competência que eu satisfaço o interesse público. Por exemplo, olha, olha esse exemplo. Olha esse exemplo. O cara é PRF, tá numa via de 60, O cara é PRF, viu que tem um veículo numa via de 60 a 120 km por hora. O intuito de educar e punir, ele vai lá e aplica uma multa no valor de R$ 269,00. Qual dessas partes aqui você acha que foi beneficiada a sociedade? Entregue, toma a sociedade um presente? O fato do cara ser um PRF? O fato do cara. Não! É o fato de educar e punir esse camarada para ele nunca mais fazer isso, porque ele pode matar atropelado uma criança. É porque dessa situação ele pode causar um grande acidente. Então, quando eu falo de finalidade, é onde se encaixa mais o interesse da coletividade, o interesse das pessoas. Vocês me entenderam? Então, a questão de número 10, o gabarito, meu irmãozinho, é o item E: Direito Administrativo, questões, teoria dos atos administrativos, você fazendo isso. De pedacinho em pedacinho, de tijolinho em tijolinho, é impossível você não ter produtividade nos seus estudos. Meus amigos, mais uma operação sentinela da PPP Aui, está começando agora. E eu só dei aqui o, o, o input inicial. Que na sequência nós temos aí, vou pedir para o antes conferir quem são meus amigos que vão aparecer. Ó, primeiro o professor Lucas Costa, que é nosso professor de informática. Excepcional professor de informática, direto de São Paulo. Ele vai te dar uma super aula de informática com foco total na NUCEP. Preste atenção nos detalhes da aula e das explicações do Lucas. Lucas é fera. Eu tô te dizendo isso. E na sequência, nós vamos ter o Volney, que é professor de português. Então você pega aí Lucas e Volney, professores excepcionais no que fazem, que vão te dar uma aula mastigadinha. De informática e português com foco na CEP. Então você me teve aqui com, com com administrativo. Você vai ter o Lucas com informática e vai ter agora o Volnei com português. Cara, aproveita essa chance. E lembre-se: não sei se você vai ter também aí a tarjeta. nós vamos ter o último tiro da PP Piauí. Dia 9 de abril, tá chegando a hora de você dar o último tiro, a última chibatada bem, no concurso da Polícia Penal do Piauí. O é que você vai receber no último tiro? Um material muito parecido com o que você vai receber na Mega Revisão. A gente vai pegar aqui um Pocket, que é uma versão reduzida dos flashes e guias, e vamos te entregar no dia do evento. Vai ser um evento só de flashcards e guias de consulta rápida, que vai acontecer às 20 horas, ao vivaço no YouTube. Você não pode nem pensar em ficar de fora do último tiro, Polícia Penal do Piauí. Tá certo? Lucas, quando é que vai acontecer isso? Me repete aí, vai acontecer no dia 9 de abril às 20 horas ao vivo no YouTube. É o seguinte, se você quiser entrar para os grupos VIP, vou deixar de novo o contato da central de, de comercial do objetivo, para você pisei, eu me bota no grupo do último tiro da PPPiau e a galera vai te botar lá no grupo. Chama aqui inclusive se você tem interesse em adquirir um dos ingressos para participar da mega revisão de véspera presencial em Teresina e claro que nós do objetivo estaremos aqui, ó. Que AP total para te entregar o verdadeiro ouro em pó na sua preparação para PPP AUI. Até a próxima oportunidade. Fique na sequência com o professor Lucas Costa de Informática e depois com o professor Volney de Português. Até a próxima e nos vemos em Teresina, no dia 27 de abril. Tchau, tchau! Olha, se você chegou até aqui é que com certeza você quer mudar sua vida. E você viu que o Objetivo Play pode ser uma solução pra você. O Objetivo Play é uma plataforma completa que te dá acesso a tudo o que você precisa pra estudar pra concurso. tem acesso a aulas ao vivo, comigo com outros professores. Você tem acesso a aulas gravadas pra todos os concursos públicos que você quiser. E claro, milhares e milhares de questões comentadas. Eu sei que você deve estar muitas vezes duvidoso se realmente o Objetivo Play é pra você. Mas eu queria que você fizesse um desafio próprio. Eu queria que você adquirisse o objetivo play da dúvida, para que, se você não gostar por algum motivo, a gente devolvesse o seu dinheiro. Na dúvida, compre, na dúvida, em vista. Na dúvida aproveite a chance de houve de pegar uma plataforma sensacional e que garantiu a aprovação de milhares de candidatos nos mais diversos concursos. O cavalo selado ele só passa uma vez, se você não montar, você vai perder a viagem. E o que eu estou te convidando agora é para melhorar a sua vida durante esse ano. Afinal, você não está afim de viver do mesmo jeito sempre. O Objetivo Play ajudou e potencializou a forma de distribuição de PDFs, porque nós trabalhamos com PDFs que tem tabelas, imagens e gráficos. Assim você consegue sempre estar vendo aquilo que mais interessa e não ficar naquela leitura chatatiana que atrapalha a sua produtividade nos estudos. As videoaulas são de 20 minutos, não aquelas videoaulas longas de 2 horas, como se você estivesse vendo uma série do Netflix. Chegou a hora de você sintetizar melhor a sua preparação com um material conciso, enxuto e objetivo. E É por isso que nós somos o objetivo play. Se você quer tomar uma decisão agora, você vai apertar esse botão abaixo. E Você vai lá para a nossa tribo. e dentro da nossa tribo, você já vai ter mentoria comigo e eu sim vou coordenar todos o passo a passo do seu estudo. Um dia lá atrás a minha vida foi mudada porque eu consegui estudar para concurso, mesmo depois de ter sido reprovado em muitos concursos públicos, eu acertei o pé para descobrir o que eu estou errando e que pontos eu preciso melhorar. Por que, que eu tô errando no PDF, na resolução de questões? Por que, que eu não tô fazendo mapeamento dos erros do seu lado? Por que, que eu não tô vislumbrando uma boa administração de como ver videoaula? Essas sensibilidades que eu tive que adquirir depois desse novo contexto me fizeram ser aprovado não só em um, nem dois, mas em mais de dez concursos públicos federais. Por que, que você não pode mesmo? É claro que você pode, mas pra isso vai precisar mudar sua rotina e a forma de estudar. É por isso que eu tô te convidando de novo. O objetivo Play é pra você. E a hora de entrar pra tribo é essa. Aproveite, apertando nesse botão que tá lá embaixo, você vai entrar numa tribo de imparáveis que vai te ajudar a assinar o termo institucional e nesse ano ainda, se tornar servidor público. Tamo junto, te vejo lá dentro. Olá aluno, olá aluna, boa noite. Boa noite aluno objetivo, boa noite aluno objetiva, sejam bem-vindos... A mais uma grande noite aqui no canal do Objetivo Concursos, a mais uma noite muito especial, mais especial ainda, porque estamos aqui no feriadão de Páscoa, não é mesmo, pessoal? Feriadão acontecendo, amanhã, domingão, Páscoa, dia de poder celebrar aí uma data muito importante do nosso calendário, aí você com a sua família, você com as pessoas que você ama, mas. Deixa isso para amanhã, porque hoje ainda é dia de estudo, hoje é dia de aula, hoje é dia de operação sentinela, hoje é dia de preparação especial para a polícia penal do Piauí e estamos aí a praticamente, praticamente não, certo, já um mês para nossa prova. Agora começa aquela operação de reta final, né? Agora é hora de começar a fazer os últimos ajustes do machado começar a fazer os últimos retoques para preparação, fazer bastante revisões, bastante simulados, bastante teste para a gente poder apurar as partes que ainda estamos com uma certa dificuldade aí. E hoje a gente vem trazer aqui para você nesse aulão várias possibilidades aqui de apostas de questões de prova na minha matéria, nas outras que vocês terão aqui também. Professor Lucas Neto está chegando e tudo mais. Eu vou trazer para vocês informática. Para você que não me conhece, muito prazer. Eu sou o professor Lucas Costa e professor de informática aqui da equipe do Objetivo Concursos. Hoje vou repassar com vocês aqui grandes pontos da nossa matéria, grandes assuntos. Como falta um mês para a prova, pessoal, é hora da gente não focar mais em um assunto específico trouxe várias questões da banca da, da, da banca no CEP aí para vocês com um monte de assuntos variados trouxe questões de Word questões de Excel questões de Windows questões de internet vamos debatê-las aqui desenfreadamente aprender o máximo possível com cada uma delas não vamos só acertar as questões não só marcar a resposta certa. Vamos comentar, vamos corrigir, vamos entender por que, que as questões, as alternativas estão certas, estão erradas, tá certo? Mas antes da gente poder fazer esse processo, então, tem alguns recados importantes aqui para você. Primeiro, eu já espero, já estou na guarda aí, que você já deu aquele like. Porque o objetivo, mais uma vez, pensou em você. E de forma gratuita está oferecendo aí uma maratona de aulas que vão ajudar muito você na preparação para a sua prova. Merece o like, né, pessoal? Merece o like. Aí, então, você que não é inscrito, se inscrever. E também um aviso é de você seguir a gente nas redes sociais, né, pessoal? Segue a gente lá no Instagram, tá aí, ó. Objetivo. O concursos tá bom. Segue lá o Objetivo. Lá você recebe a programação de aula da semana, lá você recebe é, conteúdos exclusivos de professores, lá no novidades, notícias sobre o mundo dos concursos. Vai ser muito útil para você seguir a página do Objetivo, tá certo? E aproveite que você também está no Instagram. Para seguir também o professor Lucas. Olha aí, ó. Lucas Costa Informática. Você que precisa ainda de uma orientação informática, você vai ter um contato direto aí com o professor. Vai ter questões, desafios, dicas, novidades sobre a informática nos concursos, novidades sobre os concursos em geral. Depois da sua prova, você pode ir lá tirar dúvidas com o professor. Vai ser um prazer também. Ter você como seguidor, vai ser um prazer poder ajudá-los na sua preparação. Então, pega o celular aí, entra rapidinho no Instagram e coloca aí, Lucas Costa Informática, Objetivo ou Concursos. Eu tenho certeza que você vai agradecer por ter seguido a gente aí, galera. E último aviso que eu quero te dar, deixa eu colocar aqui, cadê? Último aviso é que aqui para nós do Objetivo Concursos, a Páscoa é um período onde nós também queremos presentear vocês com chocolate. Professor, não, chocolate tá muito caro. Chocolate tá um absurdo. Pessoal cobra um absurdo chocolate. Nós vamos presentear vocês com desconto e super desconto. Olha aqui, ó. Neste momento está liberado aí para vocês qualquer curso no site do Objetivo Concursos. Eu disse qualquer, tá certo? Você que está assistindo essa aula, e não está se preparando necessariamente para o concurso da Polícia Penal do Piauí. né? Ah, professor, eu dei uma olhada aqui, mas na verdade eu estou me preparando para a Caixa Econômica, tô me preparando para a Polícia Civil do Ceará, tô me preparando para outro concurso aqui, professor, aqui da região Nordeste e tudo mais. Qualquer curso aí, com esse cupom de desconto aí, ó. Páscoa OBJ. Páscoa o bj tudo junto, você vai ter 40% off 40% de desconto na, na, nos cursos do objetivo então, ó. Se você estiver assistindo o professor pelo computador ou pela TV, já aponta o celular para esse QR Code que está aqui, tá bom? Já aponta, você já entra na plataforma, é, escolhe o curso, já coloca aí o seu cupom de desconto ah, mas tem que ser agora, professor. É que depois você vai esquecer, camarada. E a promoção é até as 23h59. Amanhã, domingo à noite, tá bom? Então até amanhã, domingo à noite, até as 23h59. Você vai acabar esquecendo depois, você vai deixar para depois. Vai esquecer, já faz isso. Ah, mas eu estou assistindo a aula pelo celular, professor. Então, faz o seguinte. Entra aqui na descrição aqui do vídeo ou no nosso chat, vai ficar. A galera vai deixar um link fixo aí para vocês também. Entra, já bota o cupomzão de desconto e já venha fazer parte da equipe do Objetivo Concursos. Então estarei lá com vários dezenas de professores competentíssimos. Estará lá meu amigo também, grande professor Lorival que também dá aulas de informática aqui no Objetivo e eu tenho certeza que você vai adorar essa aquisição. Tá bom? Ó, recados dados. Espero que você faça sua parte nisso aí, hein? Chegou a hora da gente falar sobre a nossa matéria, então. É a hora da gente começar a debater as questões de informática. Deixa eu guardar. Vou guardar o okay, QR Code, ó. Última chance. Vocês desculpem um pouquinho o professor hoje. O professor vem vindo... De uma gripe muito forte, juntamente aí com bastantes aulas aí, a garganta do professor não tem aguentado tanto. Então, o professor tá com uma tossezinha chata, tá certo? Ele tá com uma tossezinha chata. Se, quem já conhece o professor sabe que ele tá um pouquinho roquinho também, tá bom? Então, se eu tossi mais do que o, o razoável aqui, vocês, por favor, perdoem o professor, tá bom? Não, não, não é por maldade. Vamos lá. Agora eu vou colocar o slide, então. E hoje, gente, ó... Os recados já foram dados. A partir de agora é aula na veia, conteúdo na veia, questão na veia. Eu só vou dar um aviso para quem gosta de ser muito acelerado. Você pode ser muito acelerado, que gosta de ver a questão e que em 10 segundos o professor já fala a resposta da questão e já vai para a próxima. Essa aula não vai te agradar. Já aviso já, tá? Porque aqui nós aprendemos com as questões tá certo tem aluno que gosta de brincar só de, de bingo na questão é, ah, acertei pode ir para a próxima não camarada não é assim que estuda tá seus concorrentes vão adorar que você estude desse jeito fica só sabendo o que está que certo o que está que errado e vai para a próxima aqui nós aprendemos a matéria em torno da questão tá certo então de uma questão para outra nós sempre vamos debater a resposta debater a teoria em torno da resposta vamos lá olha só Pega seu material de apoio que está aí na descrição do chat. Aí estarão todas as questões para você poder treinar, tá certo? Pega aí, quem puder imprimir, imprime. E vamos começar a treinar questões da banca no CEP. Então, pega caderno, pega caneta para fazer as anotações. Hora da bateria de questões. Eu já vou começar aqui com vocês com uma questão de Excel feita pela banca no CEP ano passado. Vamos dar uma olhadinha aqui nessa questão, porque ela já tem coisa para ensinar aqui para a gente. Vamos nessa. Olha aí, ó. tá valendo. 2023, a banca no CEP fez essa questão aí para gente. Ó. A figura 1 foi construída no Excel 2019 para apresentar uma quantidade de habitantes hipotética, bem como a região. Em que algumas cidades do Piauí estão localizadas. Responda a questão referente à manipulação dos dados desta tabela com esse software. E aí vem a questão: vamos lá, hora do desafio. Para somar quantas cidades estão localizadas no litoral, o comando a ser digitado na célula C16 é qual? É qual? É o seguinte. E aí, nós temos cinco alternativas aí, ó. Soma C, C2, C15 litoral. Soma B2 até B16 litoral. Conte C2 até C15 litoral. Soma C, C2 até C16 litoral. E conte C, C2 até C15 litoral. Eu quero ver no chat aí de vocês. Quero ver aí na parte do chat como é que tá aí. O que, que vocês vão? O que que vocês vão aprontar aí no chat aí? O que, que vocês vão marcar aí como correto? Preciso dar uma olhada, preciso saber a opinião dos meus alunos. Porque a banca no CEP é uma banca sem piedade, hein? Força a barra em cima das questões sem dó. Precisamos estar muito bem treinados para poder enfrentá-la. Gente, ó, primeira coisa. Eu preciso que vocês entendam claramente o que a questão está pedindo, tá? A questão, ó, ela não está pedindo a soma dos habitantes da cidade. Ela não quer isso. Ela quer apenas, ó, quantas cidades estão no litoral? Ou seja, ela quer, na verdade, aqui, a quantidade de cidades. Quando ela fala que soma Dá a sensação de que nós vamos ter que somar algum número aqui, né? Somar algum valor. Mas não, não, não. Não é sair fazendo soma de nada. É só para dizer a quantidade. Na verdade, aqui é o que nós queremos é uma contagem: contar quantas cidades estão no litoral, saber a quantidade de cidades que estão no litoral, o número de cidades que estão no litoral. Tá certo? Então, na verdade, não é muito bem uma operação de uma fórmula de soma que nós vamos ter que usar. Aqui, o certo é a gente fazer uma fórmula que conta informações. Tá certo? Ó, só para vocês poderem é, entender aqui. Ó, alguns aí pode ser que tenham marcado a alternativa A. Mas o que, que a alternativa A tá mandando fazer? A alternativa A tá mandando somar as células de C2 até C15 e também a palavra litoral. Ah, eu achei que era para somar de C2 até C15 quantas tem a palavra litoral. Não, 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 não. Aqui, né, na A ah, desculpa, é a soma C. Não, perfeito, é a soma C. É para somar de C2 até C15 aqui para nós, né? as células que tiverem a palavra litoral aqui para gente. Mas é o seguinte, pessoal, a soma C ela soma células e a gente aqui não quer fazer uma soma de células. A gente quer fazer uma contagem de células, tá certo? A soma C ela está aqui para somar números. A soma C não soma textos. Ela soma números, ela soma células que obedecem um determinado critério numérico e não critério textual aqui pra gente, tá? Não vai ser a soma C. A soma C a gente usa ela para fazer, tipo, soma de C2 até C15 as células que forem menores que 20, maiores que 18. Aí a gente soma. Tá? Agora, somar e na hora do critério ter apenas um texto. Aí não vai ter efetividade aqui a alternativa A, não é. A B de bola está mandando a gente somar de B2 até B16, todos esses números aqui que ela somaria, e depois a palavra litoral também. Não tem muito a ver com o que a gente está querendo, vocês não concordam, pessoal? Não é muito, não é muito o que a gente está propondo aqui, porque nós estamos querendo aqui. Saber a quantidade de cidades que estão no litoral. É só isso. Então, vou somar esse número aqui de B2 até B16, né? A saber de bola também não é boa, porque não ajuda a gente nesse sentido. Alternativa C, conte. Vai estar errado, porque não existe uma fórmula chamada conte, pessoal. Existem fórmulas que se chamam conte e mais alguma outra coisa. Agora, a fórmula se chamar apenas. Conte não existe, não tem. A D vai estar tá fora pelos mesmos motivos da alternativa A. A soma C é para somar células que contenham algum tipo de critério numérico, matemático. E aí eu vou aproveitar a alternativa E para a gente poder, então, anotar os conhecimentos em torno dela. A alternativa E traz para nós uma fórmula chamada Conte. Conte.C. Você conhece essa fórmula? Se você não conhece, por favor, anote ela agora aí com você. A fórmula Conte.C é para contar células. Fazer uma contagem de células. E aí você vai informar as células ali dentro dos parênteses para que o Excel faça essa contagem. Só que ele não vai contar. Todas as células que você informar. Por exemplo, aqui dentro, né? Eu informei aqui, ó. De C2 até C15. Ele não vai contar todas as células de C2 até C15. Ele vai, de C2 até C15, contar as células que obedecem uma regra. Contar as células que obedecem um critério. E olha o critério aqui, ó a palavra litoral. Então o Excel vai contar de C2 até C15 quantas células tem a palavra litoral. Ele vai olhar de C2 até C15, ver quantas está escrito litoral e fazer a contagem, meus jovens. E ele vai dizer para você a quantidade. Ele vai ver que tem aqui, ó, uma. Duas, três, quatro, cinco, seis. Vai dar seis aqui o resultado para nós, que é a quantidade de cidades que estão localizadas no litoral. Perfeito? Deu para entender, meus jovens, que aqui, embora o enunciado fala soma, nós, na verdade, estamos aqui buscando apenas uma contagem? <coughs> Espero que sim. Espero que tenham entendido porque é a alternativa E. E acertando ou errando, eu espero que na próxima vez vocês não errem mais e saibam quando usar a Conte.c numa determinada questão. Gente, tá, tá bom, gente? Começamos tranquilos aqui? Começamos pegando as ideias, espero que sim. Já deu para sentir que o sarrafo da banca no CEP é alto, né? Não é um sarrafo baixo. A maioria das questões dela aí são para concurseiros cascudos. Né? Não é muito para concurseiro aventureiro, não. Vamos lá. Estão prontos para o segundo teste? Vou jogar ele aqui na tela e agora vem aí um teste aqui para nós de hardware. Parte física do computador. Gente, edital da Polícia Penal do Piauí. Tem lá hardware, conhecimento das peças. Deixa eu ver, acho que eu estou com o edital aqui, inclusive, aqui, ó. Olha ah, lá, ó periférico, CPU, memórias, dispositivos de entrada. Tem que manjar de hardware para garantir pontinho lá na prova. E eu trouxe uma questão duríssima aqui sobre o assunto. Venha conversar aqui comigo agora. Ó, venha dar uma olhada. Os computadores de mesa básicos são geralmente compostos por gabinete, teclado, mouse e computador e monitor, perdão. Dentro do gabinete, diversos componentes independentes trabalham em conjunto para funcionamento do mesmo, tais como CPU e as memórias. As memórias são dispositivos de armazenamento de dado temporário ou permanente podendo ser classificadas em primárias ou secundárias, com relação a essas memórias existentes no computador. Qual das alternativas é considerada uma memória secundária? A) RAM, B) ROM, C) registradores, D) SSD e E) Cache, essa eu quero ver, hein? Essa eu quero ver porque olha o nível da questão de hardware sendo batida com força aqui pela banca no CEP, hein? Rapaz! Nós vamos ter que colocar aqui a hierarquia das memórias do computador, hein? Aqui nós vamos ter que trabalhar bem trabalhadinho aqui para você poder dominar esse assunto. Enquanto vocês vão colocando no chat, eu já vou até abrindo uma caixinha de texto aqui do lado para a gente poder fazer essa explanação aí. E aí pessoal, ó, então nós temos as memórias primárias e as memórias secundárias. Qual que é o critério, professor, para começo de conversa para uma memória ser considerada primária ou ser considerada secundária, professor? Tem algum critério ou é aleatório ou é por sorteio, não? Tem um critério, pessoal. O critério aqui basicamente é velocidade. é a velocidade com que os dados que estão nessas memórias, Conseguem ser disponibilizados para o processador, para o sistema em si. Então, basicamente, aqui, pessoal, é, as memórias primárias são as que são as mais velozes, as mais rápidas, as que estão mais perto do processador ou que conseguem abastecer ele de forma mais rápida. E aqui eu coloco para você os registradores. Porque são memóriazinhas que ficam dentro do processador. A RAM, porque é uma memória que abastece o processador com os programas que estão abertos naquele momento. A memória ROM, também, ela é um circuito com informações colocadas pelo fabricante. E essas informações ajudam na inicialização da máquina. Coloco aqui também a memória cache. Porque ela também é uma memóriazinha que fica dentro do processador para ter nela ali programas também que abastecem ele de forma ainda mais rápida do que quando estão na memória RAM. Aqui, gente, das memórias que foram citadas, a memória, e embora ela seja rápida, ela não é tão rápida quanto essas outras. A memória secundária aqui é o disco SSD. Poderia ser mencionado aqui também o HD. O HD também entra aqui na ideia, afinal de contas, ele tem o mesmo objetivo, né? Tanto o SSD quanto o HD tem o um objetivo aqui de armazenar nossos dados, armazenar nosso sistema. Olha aí, ó. E eles são considerados memórias secundárias, meus caros alunos e alunas. Olha o ranking das memórias aí, cobrado pela banca no CEP. Memórias primárias e memórias secundárias sendo colocadas a partir de agora aqui. E agora você não erra mais esse tipo de questão, hein, meu jovem? Agora você sabe. Eu fiz um, um resumo bem rápido aqui, né? Falando de forma bem rápida aqui o que é cada memória. É importante você saber depois com calma o que é cada memória. A gente está mais focado aqui na questão, né? Do que explicar todos os pormenores aqui da, da, das memórias. Até porque, senão, a gente ia ficar aqui uns 20 minutos, pelo menos, falando sobre isso. Mas focamos aqui em classificá-las, em colocar a hierarquia delas, e agora estão colocadas aqui. A alternativa correta é a SSD. Pô, professor, mas a SSD não é uma memória rápida? É, ela é uma memória rápida, pessoal. Mas pensa aqui comigo assim, ó. O SSD ele não abastece diretamente um processador. E o critério aqui é quem abastece o processador mais rápido. Uma informação que está no disco SSD ela vai para a memória RAM ou vai para a memória cache, para que dali ela abasteça o processador. Então o critério é quem está mais próximo ali ao processador, quem faz a informação chegar mais rápido nele. Do SSD ainda vai para outra memória para poder ir para o processador. Por isso que, por mais rápido que ele seja, as informações ainda ficam um pouquinho para trás do que nas outras memórias. Entende? Então por isso que ele é uma memória secundária, assim como seria também um HD. Alternativa. Desde dado nessa questão de 2023 da Banca no CEP, e a aula não pode parar, meu jovem. Lembrando que qualquer dúvida que você tiver e eu não responder aqui, você pode me chamar lá no Instagram. Professor, eu vi sua aula, eu vi a sua explicação lá sobre hardware, eu só não entendi um detalhe e eu vou ter o maior prazer de te mandar um áudio, te mandar um texto, te atender lá. Beleza? Vamos lá. Questão número 3: vamos lá: o tempo não para, o tempo não para. Venham! O que, que é isso aqui? E mais uma de hardware. Vamos lá então. O hardware não para. Os computadores de mesa básicos são bastante úteis no dia a dia de trabalho, especialmente se utilizados em conjunto com os diversos periféricos disponíveis no mercado. Tais dispositivos Ajudam a maximizar a utilidade do computador. Sobre estes periféricos que podem ser utilizados nesses computadores, avalie as seguintes afirmações: 1. Um, impressora, fone de ouvido, webcam, scanner, mouse e microfone são periféricos de saída. 2. Leitor de código de barras, scanner e mesa digitalizadora são periféricos de entrada. 3. CD, DVD, Blu-ray, pendrive, câmeras fotográficas digitais e roteador são periféricos de entrada? 4. CD, Blu-ray, pendrive, câmeras fotográficas digitais e roteador são tanto periféricos de entrada quanto periféricos de saída. E aí, pessoal, hora de vocês dizerem para mim o que está correto aqui. Hora de eu ver aqui no chat o que, que é certo dizer. Vamos lá, pessoal. É a operação de Páscoa aqui, a operação sentinela aqui no Objetivo Concursos. <coughs> Vamos nessa? Vamos nessa. Ó. Primeira citação aqui então. Impressora, fone de ouvido, webcam, scanner, mouse e microfone são periféricos de saída. Primeira coisa, na verdade, tá tudo bem com relação ao conceito de periféricos, pessoal. Ó, falta um mês para a prova, hein? Periféricos são aquelas peças que nós usamos para entrar ou sair informação do computador. Né? Então, por exemplo, ó lá, ó. impressora. Vamos lá no primeiro lá em cima. Impressora. Através de uma impressora, está entrando informação na máquina ou está saindo informação da máquina? Está saindo, né? Impressora é um periférico de saída. Fone de ouvido. Fone de ouvido é para entrar ou é para sair? Fone de ouvido está saindo informação pelo fone de ouvido. Webcam. Webcam é uma câmera. Mas espera aí, câmera, câmera não é para sair informação, câmera é para entrar informação. Assim como um scanner também é para entrar informação. O scanner é para digitalizar documentos. Assim como o mouse também é para entrar e o microfone também é para entrar. Então, ó, esse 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 e esse não são periféricos de saída. Esses que eu risquei, todos eles são periféricos, na verdade, de entrada. São para entrar informação na máquina. Então, o item número 1 um vai ficar de fora. Não vai ter nada a ver para a gente. Item número 2, vamos lá. Leitor de código de barras. Ah, muito bem. Scanner scanner, legal, mesa digitalizadora são periféricos de entrada. Então a banca está dizendo que através dessas três peças está entrando informações no computador. E eu vou dizer para vocês que eu gosto dessa segunda frase, pessoal, Ó, leitor de código de barras, através dele nós capturamos os códigos de barras e a informação entra na máquina, certo? Scanner. Através do scanner, nós digitalizamos documentos e a informação entra na máquina. E mesa digitalizadora, eu escrevo na mesa e a informação entra na máquina. Eu gosto da número 2, gosto de apontar ela, sim, são periféricos de entrada. Agora vamos ver o item número 3: CD, DVD, Blu-ray, pendrive, câmeras fotográficas digitais e roteador. São periféricos de entrada. Mas espera aí, gente, ó. Deixa eu falar aqui uma coisa. Um periférico, para ser considerado de entrada, ele tem que ser só de entrada. Ele não pode fazer as duas coisas. Porque senão ele é um periférico de entrada e de saída. E aí são coisas diferentes. Tá? Quando a gente olha ali, por exemplo, CD, DVD, Blu-ray. Pendrive. Vamos pegar o exemplo do pendrive, que fica o mais claro de todos ali. Através do pendrive, eu estou entrando com informação na máquina. Mas também pode sair informação da máquina através do pendrive. Então, o pendrive, ele é híbrido. Ele faz. Na verdade, todos esses: CD, DVD, Blu-ray, pendrive. Todos aqui, todos, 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 todos aqui, ó. CD, DVD, Blu-ray, pendrive, câmeras fotográficas digitais e roteador. Todos eles. São híbridos. Eles são tanto de entrada quanto de saída. Então eu não posso dizer que eles são de entrada. Porque, repito, de, os periféricos de entrada seriam só de entrada. Para ele ser considerado assim, ele tem que ser só de entrada. Tá bom? Então, tira o 3 aqui do jogo. O 3 está fora. E a gente vai ficar na cara do gol aqui agora. 4. CD, DVD, Blu-ray, pendrive, câmeras digitais e roteador são periféricos, tanto de entrada quanto de saída. Ou seja, por esses equipamentos que estão aí, a informação ela entra e ela pode sair também através desse, desse item. E é verdade, eles são aquilo que nós chamamos de híbridos, né? fazem as duas funções e a banca no CEP, bem rigorosa a respeito desses elementos aqui para nós, apontará como certa os itens 2 e 4. Espero que você tenha marcado aí a alternativa E. Marque E para a gente poder ir para o abraço, para a gente poder cravar aqui. É, rapaz, ela bate forte em hardware, hein? Hardware, a banca espreme o candidato. Não pode brincar em serviço, não. Vamos para a próxima? Quatro! Venham, venham. E, ó, ela também bate forte na matéria de internet. Em 2023, ano passado, a NUCEP nos exigiu os conhecimentos a respeito sobre. URL. Vamos nessa. É comum numa conversa entre usuários da internet, um deles solicitar a URL de um arquivo ao outro. No entanto, esse conceito é um pouco entendido. E aí vamos ali para a segunda linha ali. Ó. No exemplo abaixo, João digitou a seguinte URL para acessar um arquivo chamado questão.html. Então, estava tá ali. Ó. Parte 1, dois pontos, barra, barra. Parte 2, barra. Parte 3, barra. Questão.html. Qual é o nome de cada uma dessas três partes indicadas na URL? Subdomínio, domínio e caminho, caminho, domínio e protocolo, protocolo, caminho e domínio, protocolo, domínio e caminho, protocolo, subdomínio e caminho. Manja de URL, pessoal. Manja de URL, meu povo. Qual que é a certa aqui no chat? Ó, eu vou colocar aqui uma URL mais fácil de ver, mais nítida de ver, tá certo? Vou colocar uma URL, vou colocar aqui na parte da questão mesmo aqui pra gente, ó. Na parte da questão mesmo, ó. Vou colocar assim, ó. HTTP, dois pontos barra barra, objetivo concursos. Eu nem sei se existe essa URL mesmo, mas vou colocar aqui, ó. Bar, é, ObjetivoConcursos.com.br Barra cursos Barra é, é, Barra cursos Barra PP IAUI, Barra inscrições html. ó, acabei de colocar aqui uma URL porque o URL é um endereço de um site, tá pessoal? A URL é o um endereço de uma página, é um endereço que aponta para um recurso na internet. é o um endereço que aponta para uma página, para um arquivo, para um local na internet aqui para gente, tá? E aí a banca tá querendo saber da gente aqui quais são as partes dessa URL e eu já vou nomear aqui a primeira parte ó onde está aqui http dois pontos onde nós temos essa primeira parte aqui aqui é onde tem essa sigla que às vezes pode ser http às vezes pode ser https até algumas outras outras siglas outros prefixos podem aparecer ali essa região nós chamamos de protocolo. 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 Ai, caramba, vou escrever com o teclado mesmo, com o mouse mesmo. Vai, protocolo. E aí eu vou dar um aviso para vocês, pessoal, que tem às vezes uns avaliador muito louco. Tem uns avaliador aí que a, é, né, é, usou outra literatura para estudar. E às vezes eles chamam essa parte aqui também de esquema. E aí é bom vocês anotarem, tá? Vai ter questão que não vai chamar essa parte de protocolo. Vai chamar essa parte de esquema. A parte ali da sigla. A parte ali do protocolo. Beleza? A segunda parte. Ah, faltou um www aqui para ficar mais claro ainda pra, possível para vocês, né? Aí ó. A segunda parte que começa no www e vai até o .com ou .com.br, ela pode ser chamada de domínio domínio e tem também alguns avaliadores que chamam ela de servidor servidor então também tem dois nomes aqui tá domínio ou servidor aqui para gente vai anotando aí como é que é a estrutura de uma URL pessoal é muito mais comum do que você pensa aparecer em questões com esse tipo de situação que você tem aqui nomear que você tem aqui dar essa estrutura aí para gente tá? E a última parte, que é a que tem esse monte de barras, barra cursos, barra PPPI, barra inscrições. Esse monte de barras aqui, nós chamamos. Aqui o nome é único. Aqui é caminho. Caminho. caminho então acabei de dividir aqui para você uma URL pessoal protocolo ou esquema domínio e caminho as três partes que são nomeadas aqui o domínio que também pode ser chamado de servidor as três partes que, entitulam então, uma URL, enfatizam uma URL para nós e que colocam como correta aqui qual a alternativa, então? A alternativa D de dado. Protocolo, domínio e caminho. Mais uma aqui mostrando o alto nível do sarrafo da banca no CEP, né? Mais uma aqui mostrando que a banca não brinca em serviço que a banca cobra a informática de alto nível dos seus candidatos. Caramba, professor, não acertei nenhuma ainda, professor. Tô viajando aqui, eu vou fazer essa prova. Fica tranquilo. Que bom que você está assistindo essa aula, porque ela está permitindo que você perceba que você tá com problemas de informática. E em um mês ainda dá tempo de corrigir esses problemas, tá bom? E você que acertou uma, mas também errou outra. Foca bem aquela, aquele assunto que você errou, hein? Faz uma anotaçãozinha aí. Preciso assistir uma aula disso, preciso melhorar nesse assunto aqui, tá? E, gente, ó, a gente já está aqui há mais de 40 minutos conversando aqui já, eu e vocês, e a nossa audiência ela é muito rotativa, né? Muita gente entra no meio da aula. Por isso, cabe ao professor dar esse aviso outra vez aqui. Segura um minutinho só, Tá bom? Ó, porque é informação importante, informação útil. O Objetivo Concurso está dando 40% de desconto nessa Páscoa. Mega Páscoa objetivo. 40% de desconto em qual curso, professor? Em todos. Você vai poder escolher qual é o curso que você quer lá, inclusive o curso que prepara você nessa reta final para a Polícia Penal do Piauí. Pessoal, entra lá e coloca esse cupom de desconto aí, ó. Páscoa. OBJ. Páscoa, o manda bala, entra lá 40%. Só que só até amanhã, só até a noite desse domingo, só até o finalzinho ali do dia de Páscoa, tá certo? Então entra o mais rápido possível. Pode ser que você assista essa aula e já passou o prazo. Né? Aí vai ter que adquirir o preço normal realmente, ou aguardar uma outra promoção aí. Então não perca essa oportunidade, você que está tendo a chance de descobrir essa promoção ainda dentro do prazo tá bom beleza próxima questão desculpa aí pelas tosses vamos lá questão número 5 hora de fazer aquele treininho esperto de Windows aqui para gente agora vamos lá quero ver ó a banca no CEP gente não é diferente das outras bancas de exigir o que de nós de exigir as teclas do Microsoft Windows, de, ser, de cobrar aqui para gente noções e conceitos sobre teclas. Vamos lá. Os atalhos de teclado são teclas ou combinações de teclas que oferecem uma forma alternativa de fazer algo que normalmente faria com o mouse. A banca escreve rato aqui, né? Com o mouse. Sobre os atalhos de teclado no Windows 10, Assinale é a opção que apresenta o atalho para abrir o explorador de arquivos. Será que você vai matar uma primeira aqui agora, pessoal? Será que vai ser a primeira vez que você vai matar uma? Será que dessa vez vai? Será que agora que a gente chegou na matéria de Windows, você vai começar a cravar questões? Já fizemos Excel, já fizemos internet. Vamos ver como é que você vai sair dentro do Windows agora. Será que é o Windows e a seta para cima? Será que é o Windows D? Será que é Alt Tab? Será que é o Windows E ou será que é o Windows L? Nessa quinta questão do nosso treinão de informática aqui da Operação Sentinela. Olha, Todas essas teclas aqui, pessoal, elas vão ter algum tipo de função, tá? Que... Desculpa. Se você segurar a tecla Windows e apertar a seta para cima, você vai fazer com que a janela que está aberta, ela ocupe a parte de cima da tela. A parte superior da tela. Você vai dividir a tela em partes e a janela que você está usando vai ocupar a parte de cima da tela. Agora, se você ficou apertando o Windows D, se você, apertar, na verdade, se você apertar uma vez só a, a combinação Windows D, o Windows D, oh, gente, anota tudo isso aí você que não sabe, tá? Pode ser que a questão seja exatamente tipo, depois sobre uma dessas outras alternativas aqui. Windows D é para exibir o desktop, exibir a área de trabalho. E por isso, todas as janelas vão ser minimizadas e o desktop será exibido. A alternativa C mostra para nós a combinação Alt Tab. Alt Tab é muito famosa, né? Alt Tab é muito famosa porque Alt Tab é para a gente poder alternar Trocar entre os programas. Quem nunca usou um alt-tab para trocar a tela rapidinho aí quando o chefe apareceu do nada, quando apareceu alguém que não podia uh, ver a tela do computador, né? A gente dá um alt-tab e troca a janela que está aparecendo ali. Então também não é o que a banca está perguntando, né? A alternativa que mostra o que a banca está querendo, o que a banca está perguntando é a alternativa o Windows Z, a tecla do logotipo do Windows mais a tecla E aí para gente, o explorador de arquivos, que é o programa que a gente usa para poder navegar por dentro do sistema, navegar por dentro dos nossos arquivos, encontrar a pasta que nós desejamos, encontrar o local que nós queremos. E a última alternativa, professor? E a alternativa E, o Windows L. O Windows L faz o que no sistema? O Windows L é para fazer o bloqueio de tela, pessoal. O Windows L bloqueia a tela, trava a tela para que o usuário possa voltar no futuro, né? Às vezes ele vai dar uma pausa rapidinho para ele ir no banheiro, né? E não quer que ninguém mexa naquele computador, não quer que ninguém mexa naquela máquina naquele momento. Ele dá o Windows L. Bloqueia a tela, e aí, para poder voltar a usar a tela, vai ter que botar a senha dele, né? E tudo mais. Então, é um tipo de bloqueio aí para gente. Então, a alternativa certa é a D, mas todas as outras poderiam ser tema de questão, meus jovens. Espero que vocês tenham anotado aí. Pego aí, então, as diquinhas, tá bom? O tempo não para, vamos para a sexta questão! E rapaz, dessa vez a gente vai fazer uma questão agora de Word. Olha o Word aí vendo, vindo vindo para cima da gente. O grupo de ferramentas apresentado aqui nessa tela do Word pertence a qual guia? O uh, rapaz. Página inicial exibição, inserir, design ou layout da página. O que a gente está vendo aqui nessa barrinha de ferramentas aqui, pessoal? O que a gente está observando aqui? Às vezes, quando a gente começa a fazer uma análise do que está sendo observado aqui, a gente começa a entender a guia que deve vir na sequência, lá. Ó. O que a gente está vendo aqui? Aqui a gente está vendo uma caixinha aqui, ó, que quando eu clico nessa caixinha Passa a aparecer a régua. E aqui passam a aparecer linhas de grade. Aqui também o ajusto, o zoom na tela. O zoom é para ampliar a tela, deixar a tela mais ampliada ou mais apertadinha aqui para a gente. Aqui nós podemos pedir para exibir lado a lado, mostrar uma página, mostrar várias páginas. Gente, quando a gente vai vendo as funções aqui dessa janela, quando a gente vai vendo as funções aqui dessa tela, a gente percebe que, na verdade, são funções aqui que não são para fazer alterações no texto, para adicionar coisas no texto, mas simplesmente que mudam a forma da gente enxergar o texto. Ampliando o texto na tela, mostrando a régua, mostrando janelas simplesmente mudam a forma da gente ver, mudam a, gente, a forma da gente enxergar o texto aí para nós e isso é mostrado isso é exibido na guia exibição guia exibição aqui para gente essa guia que é focada não em fazer alterações mas em mostrar o texto de diversos ângulos diferentes aqui para nós as outras guias aqui gente elas vão ter alguns tipos de alteração né a guia Página Inicial tem os botões de formatação e de alinhamento de texto. A guia Inserir insere objetos no texto. A guia Design decora a folha. Coloca lá a cor da folha, a marca d'água. E a guia Layout da página configura a folha. Tem lá tamanho, retrato, paisagem, todas elas fazem algum tipo de alteração no documento. Já a guia-exibição não. A guia-exibição é só para mostrar o documento de ângulos diferentes, de visões diferentes aqui para nós. Tá certo? B de bola então nessa número 6. E dá tempo de treinar mais uma, hein? Vamos treinar uma agora aqui novamente de internet, uma questão que vai envolver a gente aqui agora no mundo dos protocolos. Já estudou os protocolos? A Nucep gosta dos protocolos, ó. Pede o conhecimento a respeito desses danados aqui. Os protocolos, né, gente? Vamos sempre deixar claro que são alguns conjuntos de regras que os computadores devem obedecer toda vez que eles querem se comunicar com outros computadores. Vamos para a questão. Com relação aos conceitos sobre internet, intranet, internet e os protocolos envolvidos nessas tecnologias, assinale a única alternativa incorreta. Incorreta. A. Ah, o protocolo FTP permite realizar transferência de arquivos entre diferentes computadores. B. HTTPS é um protocolo de comunicação seguro, usado para entregar mensagens de correio eletrônico na internet. C. A intranet é uma rede de computadores privada dentro de uma organização d o padrão tcpip é um conjunto de protocolos de comunicação utilizados na internet e o protocolo ip é responsável por endereçar e encaminhar pacotes que trafegam pela rede mundial de computadores meus queridos alunos não se esqueçam que nós estamos aqui procurando a alternativa incorreta, aquela que está falando mentira. Então vamos começar a julgar cada uma aqui, tá bom? Vamos começar ali pela A. O protocolo FTP permite realizar a transferência de arquivos entre diferentes computadores. Certinha, belezinha? O FTP tem as regras que são usadas quando nós fazemos transferência de arquivos, quando nós fazemos downloads e uploads. Para transferir arquivos de um computador para outro, são usadas várias regras e essas regras ficam dentro do protocolo FTP. B de bola, vamos dar uma olhada na D. HTTPS é um protocolo de comunicação seguro. Usado para entregar mensagens de correio eletrônico na internet. E, jovens, mas aí, peraí, ó. HTTPS realmente é um protocolo de comunicação seguro. Sim, realmente é. Mas HTTPS não é muito focado aqui no lance das mensagens de e-mail. HTTPS é para abrir páginas de forma mais segura para abrir páginas mediante criptografia, né? Então, a B de bola não tá legal. A B de bola não fala bonito. As outras têm que estar tá certinho. Vamos lá assim. C. A intranet é uma rede de computadores privada dentro de uma organização. Certinho, maravilha. Certinho, intranet é uma rede privada, legal. D. O padrão TCP/IP é um conjunto de protocolos de comunicação usados na internet. Sim, todos os protocolos usados na internet ficam dentro de um pacote chamado TCP/IP, certinho. E aí, o protocolo IP é o responsável por endereçar e encaminhar pacotes que trafegam pela internet, certinho. As informações, elas circulam com as regras estabelecidas dentro do protocolo IP. É através dele que a gente estabelece o endereço IP aí para nós. Então, realmente, quem está viajando aqui, quem está falando coisa errada, é a B de bola. HTTPS não é para as mensagens de e-mail, é para abrir páginas de forma mais segura. Tá certo? E ó, quase uma hora aqui fazendo um treinão de questões no CEP para você. Espero que vocês. É, tenham entendido, guardado a essência da coisa aqui, pegado as ideias, pessoal, e anotado todas as dicas que o professor deu para vocês. Dei dica de Excel, dei dica de Word, dei dica de internet, dei dica de Windows. Tentei falar o máximo de assunto possível aqui com vocês nessa noite, tá certo? Pela última vez. Aqui o cupomzinho de desconto de 40% off para Mega Páscoa do Objetivo. E pela última vez eu aviso, é só até amanhã. Vem aí outras aulas, mas quando acabar a operação aqui, dá um pulo lá para você poder fazer a sua compra, para você poder adquirir o curso que você deseja, principalmente você que está aí nessa reta final para a Polícia Penal do Piauí. Não perca essa oportunidade, não perca essa chance. Tá bom, meu aluno? Tá bom, minha aluna? Um grande abraço para todos vocês aí, pessoal. Uma santíssima Páscoa para todos e para você que acredita, meu caro, que Jesus possa ressuscitar no seu coração, tá certo? E lhe trazer bastante paz, bastante esperança, bastante conquista para sua vida e para você que não acredita que também possa, tá bom? Deus abençoe a todos, Santa Páscoa para todos nesse domingo aí, pessoal. E a gente se vê nas próximas operações aqui no YouTube. Muito obrigado pela sua audiência, muito obrigado por ter assistido e participado dessa aula do professor. Grande abraço, até as próximas aulas. Tchau, tchau. Olha, se você chegou até aqui é que com certeza você quer mudar a sua vida. E você viu que o Objetivo Play pode ser uma solução pra você. O Objetivo Play é uma plataforma completa que te dá acesso a tudo o que você precisa pra ajudar pra concurso. Tem acesso a aulas ao vivo, comigo e com outros professores. Você tem acesso a aulas gravadas para todos os concursos públicos que você quiser. E claro, milhares e milhares de questões comentadas. Eu sei que você deve estar muitas vezes duvidoso se realmente o Objetivo Play é pra você. Mas eu queria que você fizesse um desafio próprio. Eu eu queria que você adquirisse o objetivo play na dúvida, para que se você não postar por algum motivo, a gente devolvesse o seu dinheiro. Na dúvida, compre, na dúvida vista, na dúvida, aproveite a chance de hoje de pegar uma plataforma sensacional e que garantiu a aprovação de milhares de candidatos nos mais diversos concursos. O cavalo selado ele só passa uma vez, se você não montar, você vai perder a viagem. E o que eu estou te convidando agora é para melhorar a sua vida durante esse ano. Afinal, você não está afim de viver do mesmo jeito sempre. O Objetivo Play ajudou e potencializou a forma de distribuição de PDFs. Porque nós trabalhamos com PDFs que tem tabelas, imagens e gráficos. Assim você consegue sempre estar tá vendo aquilo que mais interessa e não ficar naquela leitura chatatiana que atrapalha a produtividade nos estudos. As videoaulas são de 20 minutos, não aquelas videoaulas longas de duas horas, como se você estivesse vendo uma série do Netflix. Chegou a hora de você sintetizar melhor a sua preparação com material conciso, enxuto e objetivo. E é por isso que nós somos o Objetivo Play. Se você quer tomar uma decisão agora, você vai apertar esse botão abaixo e você vai lá para a nossa tripla. E dentro da nossa tripla você já vai ter mentoria comigo e eu sim, vou coordenar todos o passo a passo do seu estudo. Um dia, lá atrás, a minha vida foi mudada porque eu consegui estudar para concurso. Mesmo depois de ter sido reprovado em muitos concursos públicos, eu acertei o pé para descobrir o que é que eu estou errando e que pontos eu preciso melhorar. Por que eu tô errando no PDF, na resolução de questões? Por que eu tô fazendo mapeamento dos erros do simulado? Por que eu não tô vislumbrando uma boa administração de como ver visual? Essas sensibilidades que eu tive que adquirir depois desse novo contexto me fizeram ser aprovado não só em um, nem dois, mas em mais de dez concursos públicos federais. Por que você não pode mesmo? É claro que você pode, mas pra isso vai precisar mudar sua rotina e a forma de estudar. É por isso que eu tô te convidando de novo. O Objetivo Play é pra você. E a hora de entrar pra tribo é essa. Aproveite apertando nesse botão que está lá embaixo. Você vai entrar numa tribo de imparáveis que vai te ajudar a assinar o termo institucional e nesse ano aí se tornar servidor. Tamo junto. Te vejo lá dentro. Fala meu querido aluno, minha querida aluna, tudo bem? Sejam bem-vindos. Eu sou Vone Ribeiro, professor de Língua Portuguesa. Estamos aqui na Operação Sentinela, Polícia Penal do Piauí, banca no CEP, pós-edital. Que maravilha! vem com a gente hoje estamos aí né com o Lucas Neto direito administrativo é, com o Lucas Costa na informática e eu vou no Ribeiro com português é muito bom receber você aqui olha só que maravilha né olha a tarjazinha aqui ó mega Páscoa objetivo escolha qualquer curso do nosso site 40% off que maravilha hein é usar o cupom aí ó cupom é Páscoa OBJ, certo? pelo que eu fiquei sabendo, ó, vou ler aqui para você, para nem errar ó, oferta válida apenas até amanhã, às 23h59. Então aperte ó, agora no link da inscrição, não perca tempo, certo? Escolha seu curso, conforme está dizendo aí, ó. Qualquer curso, né? Que maravilha! Muito bom. Isso aqui é presente de Páscoa, pode ter certeza, ok? Então aplique o cupom e venha fazer parte da nossa tribo, beleza? Boa noite a todos vocês então ó aproveita essa oportunidade aqui ó perca não viu perca não que é um apresentaço de páscoa aí do objetivo concursos para você tá certo então vamos que vamos a língua portuguesa banca no CEP polícia Penal do Piauí separei aqui questões para você de acordo com a banca alguns assuntos que não são tão populares tá e eu trouxe aqui para você que vai cair né aí você vai acertar tá certo Separei 10 questões, então ó, se puder, pega papel, pega caneta, já clica no módulo aula em todas as aulas, né? Direito administrativo, módulo aula, informática, módulo aula. O que é módulo aula, prof? É eliminar tudo que é distração, certo? E focar na aula, porque é assim que a gente constrói a aprovação, beleza? Então vamos lá. Pega papel e pega caneta, porque tem muita coisa boa para a gente ver aí, certo? Na primeira questão, nós temos aqui o seguinte: ó. quanto aos aspectos fonológicos da linguagem, o que pode ser afirmado sobre a palavra mosquito? Então, vamos lá. O aspecto fonológico. Né? Então, a gente está lidando com fonemas, certo? Os fonemas vêm entre barras. Então, vamos colocar aqui os fonemas, ó: mosquito, certo? Então, temos aí o seguinte: mosquito. Lembrando que o fonema é a menor unidade sonora capaz de produzir mudança de significado. E a letra é a representação gráfica do fonema, certo? Então vamos lá. Então nós temos aqui a seguinte pergunta: tem oito letras? Ok. E dez fonemas? Não. Né? Porque aqui tem um dígrafo, ó. temos aqui o dígrafo, peraí. temos aqui o dígrafo consonantal, Q. Né? Lembrando que o Q é dígrafo quando o U. Não é pronunciado. Aí você tem um dígrafo Q, U, G, U, certo? Aí o que é um dígrafo, prof? São duas letras que representam um som. Então nós temos aqui o um dígrafo Q. Então nós temos oito letras e sete fonemas, certo? Tem oito letras e um dígrafo. Perfeito. O dígrafo consonantal. Né? Porque existe o dígrafo vocálico também. Consonantal. Ok? Prof, o que é o dígrafo vocálico? É quando você tem. A, E, I, O, U, e depois M e N, que não representam um fonema. Por exemplo, a palavra limpo. Deixa eu até escrever aqui para você. Ó. Palavra limpo. Aqui nós temos um dígrafo vocálico, porque esse M não é fonema. Tá? Palavra santa. Santa. Temos aqui ó, dígrafo vocálico, porque esse N não é fonema. Ok? Então, letra B de bola, nossa resposta. Letra C tem oito letras e um dífono. Não, e não tem dífono. Prof, que é um dífono? É quando você tem uma letra, no caso X, que representa dois fonemas. Aí você tem um X com som de ks. É o caso de táxi, por exemplo, ok? Você tem um dígrafo, um X, uma letra, melhor dizendo, né? Que representa dois fonemas. Dífono, portanto, é isso. É quando você tem uma letra que representa dois fonemas, certo? E em língua portuguesa só existe um dífono, tá certo? Que é o X com som de KS, OK? Em língua portuguesa, repito, só existe um dífono. Existem vários dígrafos, né? Dígrafos consonantais, dígrafos vocálicos, OK? Mas dífono somente um, que é justamente esse X com som de KS. O dífono são dois é, dois sons, né? Dífono dois sons. Uma letra que representa dois sons. Certo? E o dígrafo são duas letras que representam um som. Tá? É, letra D, três sílabas. Mosquito. Ok, três sílabas, mas não tem dífono, né? Dífono é o X com som de KS. Lembrando que cada sílaba é uma emissão de som. Tá? E cada sílaba tem uma vogal. Em língua portuguesa não existe sílaba sem vogal, certo? A quantidade de sílabas de uma palavra é a quantidade de vogais que a palavra tem. Então, na hora de separar sílaba, você vai lembrar, cada sílaba tem que ter uma vogal, ok? E não há duas vogais na mesma sílaba. Quando eu tenho duas vogais, então eu tenho o hiato, né? Cada vogal fica numa sílaba diferente. Tem oito letras, ok, e um encontro vocálico. Essa aí pode pegar, né? Só que aqui, ó, né, vamos fazer aqui a transcrição fonética da palavra mosquito novamente. Mosquito. Tem encontro vocálico, que é um encontro vocálico, é um encontro de vogais. Né? O encontro vocálico pode ser de tongo, quando você tem semivogal ou vogal na mesma sílaba, ou vogal e semivogal. Pode ser o tritongo, certo? O tritongo. O que é um tritongo? É semivogal, vogal e semivogal. Como acontece, por exemplo, na palavra Uruguai. Aqui está o tritongo, certo? Ok? Ou então o hiato, né? O iato que é vogal mais vogal, que fica em sílaba diferente, vogal, vogal. Em língua portuguesa não há duas vogais na mesma sílaba. Certo? Então, o mosquito, ó, se a gente observa que a transcrição fonética, não tem encontro vocálico. Lembrando que a gente não está falando de letra. Quando a questão é fonologia, fique bem atento a isso, certo? Quando a questão trata de fonologia, a gente não está falando de letra, mas de som. Que fonologia quer dizer o quê? Fono, mais logia. Dois radicais gregos. Fono, quer dizer som, e logia, palavra ou estudo. No caso, estudo do som. Tá certo? Então a gente está lidando com fonemas. Fonemas são as menores unidades sonoras capazes de produzir mudança de significado. Então, não tem encontro vocálico na palavra mosquito. Da mesma forma que quando a gente tem dígrafo, a gente não tem encontro consonantal. CH, por exemplo, é dígrafo e encontro consonantal ao mesmo tempo? Não, certo? Aqui é só dígrafo, ok? Quando eu tenho um dígrafo, eu não tenho encontro consonantal. Dígrafo. Prof, o que é um encontro consonantal? É um encontro de consoantes, que pode ser na mesma sílaba ou em sílaba diferente. Quando a gente tem encontro consonantal na mesma sílaba, por exemplo, prato, a banca pode chamar isso aqui ó, de encontro consonantal perfeito. Tá? Quando o encontro consonantal é em sílaba diferente, é o caso de perda, aí a gente não tem o encontro consonantal perfeito. Encontro consonantal é encontro de consoantes, certo? Ok, perfeito e aí primeira questão. Então, a palavra mosquito tem oito letras e um dígrafo. Que é o dígrafo QU. E lembrando que o QU só é dígrafo quando o U não é pronunciado. Porque dígrafo são duas letras que representam um fonema. Ao contrário do dífono, que é uma letra, X, representando o fonema KS. Beleza? Como o assunto é importante, eu trouxe aqui mais uma questão, tá? Todas da banca no CEP. Para quando você for aí fazer a sua prova, né? Não ter surpresa. Tá bom? Importante você ter visto esses tópicos aqui com a gente. Então vamos lá, no CEP, questão 2. Constata-se no poema grande musicalidade, marcada principalmente na exploração sistemática de vogais e consoantes idênticas. Relacionada à questão da fonologia portuguesa, questão de fonologia. Apareceu o nome fonologia, você esquece a letra, prioriza o som, tá? Que o foco é o som. Português, a afirmação que justifica o exemplo transcrito ocorre, vamos lá, em cair a ditongo crescente oral. A Cair tem de crescente oral? Vamos lá, o que é um ditongo crescente? É quando a. Decrescente, né? O que é um de decrescente? É quando a vogal vem primeiro, a semivogal vem depois. Por exemplo, ó, você tem aqui a palavra caule, certo? caule. Eu tenho vogal, semivogal. Então, ditongo decrescente. Quando é que o ditongo é oral? É oral quando o som sai só pela boca, tá? Porque o ditongo pode ser oral ou nasal. Oral é quando o som sai só pela boca. Nasal é quando o som sai pela boca, e pelo nariz. Não é que fala pelo nariz, tá? Porque ninguém fala pelo nariz. Então, o ditongo nasal tem a ver com fonema nasal. A palavra mãe, certo? Mãe certo mãe é o quê mãe é um ditongo nasal até o tio aqui ó, marca essa nasalização decrescente porque a gente tem vogal e semivogal a letra é mas o som é i então ditongo nasal decrescente ou ditongo decrescente nasal a ordem não faz diferença não tá palavra não não também certo ó, palavra não tem um ditongo nasal decrescente então, a palavra cair não tem ditongo, tá? Porque aqui ó, é um hiato. Ca-ir. Isso aqui é hiato. E o que é um hiato? São duas vogais que ficam em sílaba diferente. Ca-ir. Lembra que eu falei quanto à questão anterior? Cada sílaba é uma emissão de som. E aqui nós temos dois sons. Ca-ir. Ok? Vamos lá. É... Letra B. Em inferno há apenas três fonemas consonantais, ou seja, três consoantes. Vamos lá, vamos fazer uma transcrição aqui da palavra. ó, Inferno, aqui embaixo. ó, Ah, tá? Temos três fonemas consonantais, sim. Né? O fonema P, fonema R, fonema N. Lembrando que a gente não está falando de letra, está né? falando de fonema. Então é P, representado pela letra F. Fonema R re, representado pela letra R. Fonema N representado pela letra N. Então, aqui nós temos três fonemas consonantais. Então, resposta, letra B de bola. Letra C, temos em chão, ocorre um encontro consonantal? Não. Ó. Isso aqui é dígrafo. Ou é dígrafo ou é encontro consonantal. Tá? Um dígrafo não é encontro consonantal. Nenhum encontro consonantal é dígrafo. Okay? Então, são dois fenômenos fonológicos diferentes. Então, já está errado aqui, né? Ocorre quanto consonantal? Não, ocorre dígrafo. Nós temos o dígrafo, CH. Dígrafo são duas letras que representam um fonema. E de ditongo, decrescente, nasal, chão. Temos de ditongo, decrescente, nasal. O A é vogal, o O é semivogal, chão. Né? O som passa pela boca e pelo nariz? Passa, sim. Né? Quando tem o tio, você tá? já sabe que o fonema é nasal. Porque o tio... É um nasalizador de vogal, certo? Tio, não é acento, tá? É só um nasalizador de vogal. Então, a segunda parte aí está correta. A primeira não, é só dígrafo. Letra D, fácil, do ponto de vista fonológico, ocorre de tongo decrescente. De tongo decrescente é quando a vogal vem primeiro e a semivogal vem depois, né? Então, não ocorre aí de tongo decrescente, tá? No máximo aqui a gente teria um ditongo crescente, porque aí eu teria um i e um O, fácil, ok, fácil. Agora, considerando que a questão fonológica também é uma questão regional, em muitos lugares do Brasil, principalmente em região de fronteira, o l é um fonema, fonema l. Aí seria muito pronunciado ali como se fosse em espanhol, fácil, túnel. Ok? Principalmente em regiões de fronteira. Okay? Com a influência aí do espanhol. Então não é de tongo, certo? Não é de tongo decrescente. No máximo de tongo crescente. Esse I com som de O, fácil. Ó. Okay? E na letra E nós temos o seguinte: em abismo e em a letra M representa o mesmo fonema. Não, ó, aqui é o fonema ME, certo? Isso aqui é um fonema mesmo. Abismo. Em abismo, cada letra representa um som. Na palavra em, nós temos o seguinte. Ó, em, esse M tem som de I. Então, na palavra em, nós temos o quê? Um, quanto ao aspecto fonológico, né? De tongo, nasal, decrescente. Que a vogal vem primeiro e a semivogal vem depois. Decrescente. Isso pode parecer estranho, mas é importante você observar uma coisa, ó. A gente está lidando com é, som, ok? A gente está lidando com som e não com letra, certo? Por exemplo, ó, a palavra também, certo? Ó, também, vez ou outra cai em prova. Do ponto de vista fonológico, nós temos o quê? Nós temos um dígrafo aqui, ó. E um ditongo decrescente aqui, ó, ditongo nasal decrescente. Também, quanto ao aspecto fonológico, é assim. Também. Então, esse AM é dígrafo vocálico e esse EM é um ditongo decrescente nasal. Ok? Então, eu queria chamar a sua atenção para esses detalhes aqui. Quando se trata de fonologia, a gente está lidando com som e não com letra. A letra é apenas a representação gráfica do fonema, tá? Só mais um exemplo aqui a gente avança para outra questão. Ó, a palavra, por exemplo, falam, certo? Palavra falam. Esse finalzinho aqui, a m, né, ó, é um ditongo, tá? Um ditongo nasal decrescente. Falam. Esse m tem som de u, tá certo? Então considere o som e não a letra, beleza? Então tá aí, duas questões sobre fonologia. Caso caia na sua prova, você já sabe como a banca tá cobrando aí, banca no CEP, né? Que é a banca do seu concurso, ok? Vamos lá, turma boa, futuros aprovados. Uma questão agora sobre variação linguística, né? Está aí no seu edital. Acredito que você já acompanhou uma aula com a gente aí, né? Sobre em que a gente fez uma análise do edital verticalizado. É, se não, você pode olhar o edital aí também, vai ver que tem um tópico lá de variação linguística. E aí tem alguns nomezinhos que a gente tem que saber, como esses, ó. Diafásica, diatópica, diatrônica, diastrática, ok? Vamos ler o texto primeiro, o texto base? Temos o seguinte, ó. A possibilidade dessa unificação e os resultados positivos de toda sorte que delas se amam de colher são atestados pelas nações em cujas línguas os textos são escritos. Conforme uma unificação ortográfica. Assim se apresentam, por exemplo, os textos oficiais ou não, em espanhol, ainda que editados na Espanha, no México ou na Argentina, guardadas as particularidades linguísticas que distinguem cada uma dessas variedades. Então, o texto está fazendo uma referência a lugares, né? A pergunta é a seguinte: banca no CEP. No segundo parágrafo do texto, que é esse aí, a referência a variedades linguísticas regionais. Ó, a questão já mencionou aqui, né? Ó? Variedades linguísticas regionais. Então, isso aqui envolve o quê? Envolve o topos. Topos quer dizer o quê? Lugar. O que, que é a topografia, por exemplo? Né? É a escrita do lugar, certo? E aí, nós temos assim: Espanha, México, Argentina, nações que têm o espanhol como língua oficial. Sinaliza que essas variedades são de natureza. Natureza diatópica. Dia é um radical grego que significa através de, certo? Então, diafásica é a mesma coisa que situacional. Ah, então, assim, se a letra A pode ser resposta, a letra E também pode. Então, a gente já elimina aí letra A e letra E, certo? Variação linguística diafásica é situacional. Por exemplo, você está numa entrevista de emprego. Certo? Você que vai ser CEO de uma multinacional, por exemplo. Então, tem que usar uma linguagem formal, né? Tá lá no estádio, certo? A linguagem é informal, OK? É, diatópica é regional. Topos quer dizer lugar. Então, aqui é regional, envolve lugar. E essa variação lugar, né? Essa variação linguística diatópica, ela está ligada a diversos fatores. O aspecto fonético, né, a pronúncia Há lugares em que se fala dia ou se fala dia, né? Há lugares em que se fala porta ou se porta, né? Isso aqui tem a ver com vocabulário também regional, há lugares em que a fruta se chama tangerina, em outros mexerica, em outros lugares pocã, lá no Mato Grosso do Sul, né? E também no Rio Grande do Sul bergamota. Então, isso envolve até o vocabulário e sintaxe também, tá? OK? É, diacrônica, cronos quer dizer tempo, né? Então é a mudança que ocorre na língua através do tempo. Tá? Então, aqui ó, diafásica é situacional, ok? Situacional é diacrônica através do tempo. Você pega, por exemplo, o português lá do trovadorismo, séculos 12, 13, 14, na época das cantigas, cantigas líricas de amor e de amigo. Cantigas satíricas né, de escárnio e de mal dizer. Você pega as canções ali de Dom Diniz, Rei de Portugal, 150 canções. O português daquela época não é mais o português de hoje. O português de Perovar de Caminha, de 1500, na carta né, de achamento do Brasil, não é o português de hoje. O próprio português de Machado de Assis, do século XIX, já tem diferença com o português de hoje. que ele era muito comum, por exemplo, se usar a palavra cousa. Então a língua muda com o tempo, né? Tanto é que muda que em 1990 tivemos a formatação da AOLP, né? Que é o acordo do, AOL, do né? AOLP, que é o Acordo Ortográfico de Língua Portuguesa em 1990, que entrou em vigor oficialmente em 2016. Então desde 2016 nós temos um novo Acordo Ortográfico, porque a língua muda, né? Toda língua viva varia, certo? Toda língua viva sofre mudança, ok? E aí, a variação linguística de astrática envolve grupo social. Não é classe social, tá? Mas grupo social. Então, aqui tem a ver com a maneira de falar do médico, do engenheiro, do advogado, do professor, do jogador de futebol, do skatista, do. É, enfim, né? Do professor, dos, do, do músico, dos mais diversos grupos sociais. Independentemente da classe social a que pertence. Tá certo? Então, ó, anota aí, certo? a letra a e a letra e eu já descartei porque as, uma palavra é sinônima da outra e como a própria questão falou de regionais então já sei que é lugar ok então diatópica topos quer dizer lugar ok então essa é a nossa terceira questão e a gente marca aí letra b de bola tem mais uma questão aí sobre variação linguística né tem não agora tem sobre funções de linguagem, tá certo? Funções da linguagem. E aí, turma boa, lembrando aqui, né, ó, que para você né, acessar essa promoção aí, é só você tá aí, digitar o cupom, usar esse cupom que já tá aí, né, PáscoaOBJ, né, 40% de desconto, né, nos custos do site, ó, promoção vale até amanhã às 23h59, então digita, ó, cupom aqui, ó, Páscoa obj, certo? Fique de fora não, aproveita, qualquer custo do site, maravilha! Ó, oh, questão 4, temos o seguinte, ó, funções da linguagem. Outro assunto que a banca gosta de cobrar e tá no edital. Domina bem? Mais ou menos? Vamos lá, vamos ficar craque nisso, então. Eu trouxe aqui duas questões sobre isso, ó. Tá? Que eu quero você mandando ver aí, produzindo bem na sua prova, tá certo? Vamos lá, ó. O que é hipercorreção? A hipercorreção é um fenômeno de linguagem muito comum entre pessoas... Que se deram conta da existência de outro falar muito mais prestigiado que o seu. Essas pessoas também desejam ser usuárias dessa forma prestigiada de falar mais correto. Para tal, esforçam-se em corrigir sua falha e acabam incorrendo no erro de corrigi-la demasiadamente. Ok? Vamos ver o que a questão está pedindo aí. No texto, acima a função de linguagem que predomina é a função Interessante que a função de linguagem ela está ligada aos elementos da comunicação. Cada elemento da comunicação exerce uma função da linguagem. Quais são os elementos da comunicação? Tem o emissor, né, o receptor, a mensagem, o referente que é o assunto da mensagem, o contexto, né, o canal que é o meio pelo qual a mensagem é passada e o código. No caso aqui nós estamos usando como código a língua portuguesa. Cada elemento desse desempenha uma função na comunicação, tá? Se você observar, nesse texto aqui, nós temos a língua portuguesa explicando a própria língua portuguesa. Esse texto aqui, se a gente categoriza enquanto gênero, né? A gente vai ter o quê? A gente vai ter um verbete. Né? E o verbete se caracteriza pelo quê? Se caracteriza por ser um texto de definição. Né? O verbete define. Onde é que a gente encontra a verbete? No dicionário. Certo? No dicionário temos definições. Então, o texto que define é verbete. E em verbete nós temos a função de linguagem metalinguística. O que é a metalinguagem? Portanto, aqui, ó, resposta, letra C. O que é a metalinguagem? É quando o código explica a si mesmo. Você tem a gramática. Né? A gramática é a língua portuguesa falando sobre a língua portuguesa. Você tem aí ah, o dicionário, que é a língua portuguesa, explicando a língua portuguesa. Uma carta em que alguém fala sobre a importância de mandar carta, função metalinguística. Uma crônica em que o autor diz assim: comecei esta crônica sem muita vontade de escrever, metalinguagem. Machado de Assis, no romance Memórias Póstumas de Brás Cubas, ele fala do livro no livro, então, metalinguagem. Ok? Um poema sobre o fazer poético. Tá? Aquele poema Redondilha de ou de Andrade. Né? Ele tem uma redondilha sobre a redondilha. O prof, o que é uma redondilha? É um poema certo? É anterior ao soneto. O soneto surge ali pelo século XVI, com Petrarca na Itália, chega a Portugal com Camões, chega a Inglaterra com Shakespeare. Certo? Lá na Inglaterra vai ser um pouquinho diferente. Tá? Mas o soneto tem 14 versos. Anterior a isso, né? é o que se chama de medida velha, certo? é o a redondilha. São versos com sete sílabas ou cinco sílabas. Tá? Quando um verso tem sete sílabas, a gente tem a chamada redondilha maior. Quando um verso tem cinco sílabas, a gente tem a chamada redondilha menor. Então, assim, tem um poema dele que se chama Redondilha. É uma redondilha na qual ele usa redondilha. Isso aí é metalinguagem. Resumindo, metalinguística é toda vez que o texto tem como foco ele mesmo. Tá certo? Uma pintura em que alguém está pintando, uma escultura se esculpindo, uma tirinha sobre tirinha. Uma charge sobre charge, tá? Ok? E o que é a função referencial? É aquela que tem como foco principal a informação. Tá? Sem definição. A tá? informação. Isso aqui você vai encontrar em textos acadêmicos, textos científicos, certo? Texto jornalístico foca em informação. Dá uma notícia, por exemplo. Tá? Aí a linguagem é denotativa, referencial... Função conativa é, a, é a também chamada função apelativa, certo? É aquela que tem um foco no, no tu, no você, ela tem um foco no interlocutor. Ela objetiva mudar hábitos, convencer. Por isso que a função conativa não é conotativa, tá? É conativa. A função conativa também é chamada de persuasiva, porque ela tem intenção persuasiva, ela tem intenção. Argumentativa é muito comum em propagandas, certo? Mas pode aparecer em letra de música, poema também, certo? Até porque, né, muitas vezes você tem em um texto mais de uma função de linguagem, às vezes, você tem três funções de linguagem. Uma predomina geralmente. é Assim que acontece, tá? Função fática ela tá focada no canal de comunicação, tá? Como é que eu identifico a função fática? Geralmente, você tem um texto com pequenos diálogos. Então, esses diálogos servem para quê? Para mostrar que o canal de comunicação, a fala, por exemplo, entre emissor e receptor, está aberto. Canal de comunicação está aberto. Isso tem muito a ver com situações em que não há uma mensagem de fato sendo passada. Bom dia, boa tarde, boa noite, por exemplo. tá? Conversa de elevador, né? de parada de ônibus, de clínica médica. Só para mostrar ali que. O canal de comunicação está aberto. Não há, de fato, uma mensagem sendo comunicada, tá? Função fática. E a função poética, né? Tem a ver com a linguagem é, com a expressividade da linguagem. A função poética é como se diz, tá? Isso aqui é muito comum em poemas, tá? Então, o que vai caracterizar a linguagem poética? Certo? Não é aquilo que se diz, mas como se diz. Por exemplo, Javan diz assim: o amor é um grande laço, um passo para uma armadilha, um lobo correndo em círculo para alimentar a matilha. Quem quiser seguir seu rastro se perderá no caminho, na pureza de um limão ou na solidão de um espinho. Então, não é o que se diz, é como se diz. Né? E nisso aí, né, Javan é um mestre, né? não na arte de saber usar a linguagem poética. Ok? Então, assim, nós temos aqui, portanto, a função metalinguística, né? Função metalinguística, porque nós temos um verbete, um texto de definição. Em toda definição, nós temos função metalinguística, ou pelo menos é a função que se destaca, tá certo? Até aqui, tudo bem? Ó, já foram quatro questões, todas da banca no CEP. Deixa eu anotar aqui no meu gabarito, estou anotando aqui também, certo? Importante aí você baixar esse material até para tentar resolver depois, tá certo? Se está chegando agora a nossa aula, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Estamos aqui na Operação Sentinela, Polícia Penal do Piauí, pós-edital. Né? Aí, Lucas Neto com administrativo, né? informática aí com Lucas Costa. E estamos aqui agora com Português. Ó, aí ó, promoçãozinha aqui, ó, 40%, hein? Psh, coisa boa, viu? Deixa eu só ver se é isso mesmo. Exatamente. 40%. E desconto todos os cursos do site. Aproveita que é só até amanhã. Às 23h59. Ok? Deu meia-noite, acabou a promoção. E aí tem um cupom para você utilizar, certo? Ó, Páscoa OBJ, né, de objetivo. Beleza? Vamos lá. Vamos construir a aprovação. Próxima questão tem a ver com função da linguagem. Certo? Ó, então nós temos essa função da linguagem. Já vimos uma questão. A banca, vez ou outra, cobre isso aí. Tá? É um assunto que a gente tem que estudar. E aí eu trouxe mais uma questão aqui para você não ter dúvida alguma na hora da sua prova. Tá? Para você mandar ver mesmo, produzir bem. Então vamos lá. Ó. Aceita um cafezinho. né? Ó estrangeiro, ó peregrino, ó passante de pouca esperança. Nada tenho para te dar. Também sou pobre, essas terras não são minhas. Mas aceita um cafezinho. A poeira é muita e só Deus sabe aonde vão dar esses caminhos. Um cafezinho eu sei. Não resolve o teu destino, nem faz esquecer tua cicatriz. Mas, a, mas prova! Bota a trouxa no chão a trouxa de, de roupa, né? Abanca-te nesta pedra e vai preparando o teu cigarro. Possivelmente cigarro de palha, né? Fumo ali. Um minuto apenas que a água já está fervendo e as xícaras já te lintam na bandeja. Vai sair bem coado e quentinho. Não é nada, não é nada. Mas tu vais ver serão mais alguns quilômetros de boa caminhada e talvez uma pausa em teu gemido um minutinho estrangeiro que teu café já vem cheirando então ó é, ele fala tanto aí do tu né do estrangeiro que a gente já sabe qual é a função de linguagem que predomina a função de linguagem que tem um foco no tu no você no interlocutor no outro que tem intenção persuasiva argumentativa qual é vamos lá vamos ver as opções que nós temos aqui ó a função de linguagem predominante no texto é a função conativa, também chamada de apelativa, certo? Ela tem intenção persuasiva. Ela busca o convencimento, busca mudar hábitos, OK? No caso aqui, quer que o estrangeiro pare, descanse um pouco, né, e tome um cafezinho, certo? Lembrando aí, ó, relembrando. Função referencial Foco na informação, ok? Aí a gente vai ver uma linguagem que é objetiva, denotativa, que é literal, muito comum em textos jornalísticos, acadêmicos e científicos. A função emotiva não tinha aparecido ainda, né? A função emotiva também é chamada de expressiva. Qual é o foco dela? Ó? 100% eu, ok? 100% eu. Às vezes, a banca no CEP ela usa o nós também como função expressiva uma vez que no nós tem o um pronome eu né nós é a soma de eu mais tu não é assim então função emotiva é o eu é muito comum em poemas muito comum em cartas muito comum em crônicas em narrativa em primeira pessoa tá certo é todo o texto em que o eu é destaque na comunicação tá? o emissor é o destaque função poética né a gente já viu que aparece em poemas mas também, né, lembrando que a linguagem poética ela está presente em outros tipos de textos. Né? Você pode ter poesia em música, pode ter poesia em poema, poesia em crônica, poesia em carta, que a poesia é a linguagem. certo? A poesia é como eu digo. Tá certo? Ok? E metalinguística né, é quando o texto tem como foco ele mesmo, né? o, o, um poema falando sobre poema, um verbete, no caso, o código enfoca ele mesmo. Portanto, questão 5 aí, letra C. Tá? Vimos aqui, ó, só para a gente relembrar, você tem que estar chegando agora. A gente viu uma questão sobre fonologia, ponto muito importante aí, mais outra questão sobre fonologia, certo? Depois, uma questão sobre variação linguística e agora duas questões sobre funções da linguagem, ok? Tudo aqui de acordo com o seu edital. Para você ir lá, produzir bem, tá certo? Produzir bem. Né? Só peço a você uma coisa, depois que você estiver lá na sua prova, passar, marca a gente no Instagram, prova, passei, beleza? A gente vai comemorar juntos, tá bom? Porque o sucesso seu é também o nosso sucesso, né? A gente se alegra junto, pode ter certeza. Ó, eu trouxe aqui duas questões sobre colocação pronominal. Né? No edital tá lá, sintaxe de concordância, regência e colocação. Então, duas questõezinhas sobre colocação pronominal. Vamos lá, vamos gabaritar. Questão 6, Banca no CEP, temos assim, ó. Observe a colocação pronominal no seguinte fragmento. Não se pode negar os graves efeitos sociais e econômicos causados pela seca. O uso do pronome também estaria correto na alternativa. Então, vamos lá. É, Por que o pronome está correto aqui, ó? Porque toda palavra negativa obriga a próclise. Que é próclise, prof. É o pronome antes do verbo. Certo? Próclise, pronome antes do verbo. Ok? Então, vamos lá. Não poderiam se... Assim, se lá no enunciado, ó, se no enunciado aqui, o não atrai o pronome oblíquo, porque aqui não atrairia? Né? Então, de certo modo, a questão ajudou. Né? Se não, obriga a próclise sempre. Ok? Então, não se poderiam. Toda palavra negativa é fator de próclise. Palavra negativa ou locução, expressão negativa, tá? Não, nunca, jamais, sequer, de modo algum. Ok? Essas palavras são fatores de próclise. Ok? Letra B. Então, letra A, falsa, né? Letra B, temos o seguinte. Vamos lá. É, Poderiam-se? Não, poderia Ó, poderia, essa, essa desinência, ria, indica que o verbo está no futuro, né? Futuro do pretérito. Então, a gente nunca usa pronome oblíquo depois de verbo no futuro. A gramática diz assim, não há ênclise com verbo no futuro. O que é ênclise? É quando eu tenho um pronome depois do verbo. Nesse caso, eu tenho que fazer uso da mesóclise. Aí, vem a dica, tá? É, quando o verbo no futuro começa a frase... A mesóclise é obrigatória, certo? Se o verbo no futuro começa a frase, a mesóclise é obrigatória, OK? Então anota aí. Como é que fica? A gente vai fazer o seguinte, ó, a gente vai até o R e corta, certo? Aí a gente insere o pronome, ó. Vai até o R, poder. OK. Insere o pronome, completa com o que faltou, tá? Poder-se-iam, tá? É assim que vai ter que ser. Quando o verbo no futuro começa a frase, a mesóclise é obrigatória. Ok? Letra C. Ó, aqui é particípio. Ó. Quando o verbo está no particípio, não há ênclise. Tá? Então, vamos até registrar isso aqui. Ó. Anote aí, por gentileza. Tá? Não há ênclise com verbo no futuro... Com verbo no futuro... Ou no participio, tá? Participio. Então, anote isso aí que isso é importante. Você vê que isso aqui foi cobrado na letra B e na letra C da banca no CEP. Letra D. Ninguém poderia negar-se. Detalhe, aqui nós temos uma locução verbal, certo? Quando eu tenho locução verbal, o verbo sempre pode ficar depois do infinitivo. Se fosse um gerúndio. Porque o infinitivo, o gerúndio e o particípio são os verbos da direita, né, da locução verbal. São os verbos principais, são os verbos que trazem o sentido da locução verbal. Então, quando você tem uma locução verbal, o verbo sempre pode ficar depois do infinitivo e depois do gerúndio. Então, essa colocação pronominal aqui está correta. Ok? Agora, se você me perguntar assim, prof, né, esse pronome pode ficar em outro lugar? Eu vou dizer pode, uma vez que eu tenho uma locução verbal, né? Ele pode ficar também aqui, ó, antes do verbo auxiliar, porque a palavra ninguém é um pronome indefinido, e o pronome indefinido obriga a próclise, ok? Se fosse só um verbo, o pronome teria que ficar aqui, ó, ninguém se, né? Porque o ninguém atrai. Mas como eu tenho uma locução verbal, esse verbo, melhor, esse verbo no infinitivo aceita pronome depois. Como o gerúndio também aceita. Certo? Então, resposta, letra D. Na letra E, nós temos: Poderão-se. Lá no final, ó. Poderão-se. Aqui é um verbo no futuro. Ó, pronome oblíquo não pode ficar depois da vírgula. Lembra aí, né? Pronome oblíquo não pode ficar depois da vírgula. Se ele não pode ficar depois da vírgula, então a mesóclise é obrigatória. E como é que acontece essa mesóclise aqui? como aconteceu na letra B. Você vai até o R e corta, ó, poder, OK? Aí insere o pronome e completa com o que faltou. Poder-se-ão. Exatamente assim. Então, ó, vamos lá. Se o verbo no futuro começa a frase, mesóclise obrigatória. Se o verbo no futuro vem depois de vírgula, mesóclise obrigatória. Palavra negativa atrai o pronome oblíquo. E não há ênclise com verbo no futuro nem verbo no particípio. Ok? Feito? É, agora tem outra questão sobre colocação pronominal. Para gente gabaritar mesmo agora. Mandar embora tudo que é dúvida. Certo? Questão 7, temos aí o seguinte. Ó. Seguindo o exemplo da fala de Michel Temer. Você lembra que o Michel Temer gostava de usar uma mesóclise, né? O homem é culto, viu? É escritor, né? É, da área do direito, nosso ex-presidente, homem culto. Então ele usava uma mesóclise, né? Mesóclise parece coisa assim de antigamente, né? Mesóclise, só que na verdade a mesóclise é uma colocação pronominal prevista na gramática normativa, certo? Quando alguém usa parece estranho, né? Porque no dia a dia a gente usa mais a próclise. Seguindo o exemplo da fala de Michel Temer. Em qual das alternativas a colocação do pronome mesoclítico... Ó, isso aqui parece estranho, né? Mas não é. Mesoclítico é a mesma coisa que mesóclise. Então, a banca, às vezes, ela usa proclítico, enclítico e mesoclítico. o que é isso. Não, ó, proclítico é próclise, pronome antes do verbo. Enclítico é enclise, pronome depois do verbo. Mesoclítico é mesóclise, pronome no meio do verbo. Beleza? Só isso. Se fez conforme as regras da gramática normativa. Vamos lá. Ó, olha só a letra A. Não. Olha a letra A da questão anterior. Não. Por isso que é bom a gente conhecer a banca. Né? Não só saber português, saber a banca também. Isso ajuda muito. Né? E que bom que você está aqui com a gente agora. Tá? E quem está chegando agora, ó, seja muito bem-vindo. Sábado à noite, 28 de... É... 30 de março, né? De oito o quê? Né? 30 de março. Já tá acabando o mês. Né? Tá acabando o mês, ó. Por isso a promoção aqui, ó. Só até amanhã. 31, 23 e 59. Tá? Usa o cupom aí, ó. O cupom é... aspa OBJ, de objetivo. E aproveita 40% de desconto para todos os cursos do objetivo. Tá? Muito bom, viu? Recomendo. Então, Não na letra A. Não na letra A de novo, ó. Essa mesóclise aqui é proibida, predomina a próclise, tá? Tem duas opções, próclise, mesóclise. Qual é a que predomina? É a próclise. No Brasil, a próclise manda, a próclise tem primazia na colocação pronominal, certo? Então, ou não, aqui vai ficar assim: não te enviarei, obrigatoriamente, certo? Letra B, jamais é palavra negativa, ó, tanto quanto não. Toda palavra negativa obriga a próclise, ó. ok? Então aqui vai ficar assim: ó. jamais lhe entregarei. Lhe entregarei. Ok? Próclise é obrigatória. E aí, ó, vírgula. ao o verbo no futuro aqui, ó. Lembra que eu disse a você? Se o verbo no futuro vem depois de vírgula, a mesóclise é obrigatória. O que faltou aqui ó, na letra E. Certo? A gente tem a mesóclise. Deveria ter a mesóclise aqui, né? Ó? Ok? Você percebe que a banca está mantendo o mesmo padrão de, de alternativas. Por isso que é bom conhecer a banca, né? Saber o português e conhecer a banca. Porque é isso aqui que você pode encontrar na sua prova. Exatamente assim, né? Olha o, o pronome indefinido aqui. Ó. O pronome indefinido obriga a próclise. Olha a questão anterior. Ou ninguém. Ninguém é pronome indefinido. Certo? A banca usou de novo pronome indefinido. Todo pronome indefinido obriga a próclise. Aí como é que fica aqui? Fica assim, ó, Alguém me entregará. Certo? Entregará. Próclise obrigatória. Ok? E todo o que, independentemente da sua classificação, obriga a próclise? Todo o que. Então que o vencerei, tá? Que eu vencerei. Você sabe que eu vencerei em qualquer disputa, não que vencê-lo aí, certo? E aliás, ó, aproveitar aqui, né? Eu vou citar os principais casos de próclise, aí depois você volta o vídeo e anota. Ai, ah, não se esqueça, hein? já deixa o seu like aqui. Tá bom? O Lucas aí saber que é eventos dessa natureza Devem continuar. Eventos gratuitos e de qualidade. Tá, bom, tá com o dedo no like aí? Mas só uma vez. Uma vez um aluno meu me disse, professor, eu gostei tanto da aula que eu dei foi dois likes. Né? Aí tirou o like, certo? Então só um já tá bom. Beleza? Então anote aí por gentileza. Ó. Próclise obrigatória. Vamos lá. Preposição em mais gerúndio. Por exemplo, em se tratando, em se falando. Tá? Pronome relativo obriga próclise. Pronome demonstrativo. Isso me interessa. Pronome indefinido, nada se cria. Pronome interrogativo, quem te disse isso? Cinco situações. Ó. Palavra negativa, não me convidaram. Ou expressão negativa. advérbio sem vírgula. Por exemplo, aqui se estuda muito. Tá? Orações que exprimem desejo. Por exemplo, Deus te abençoe, Deus te guie. Tá? Deus te dê juízo. Olha aí. E conjunção subordinativa, todas as 10. E lembrando que todo o que, certo? Todo o que, independentemente de sua classificação morfológica, ele obriga a próclise. Todo o que obriga a próclise. Tá certo? Então tá aí. Depois você volta o vídeo e anota com calma. Tá bom? É importante que você registre tudo isso. Agora, por meio dessas duas questões, a gente já tem uma ideia né, de como a banca pode cobrar isso aí. Tá ok? Questão 8. Questão 8 temos assim: ó, Regência. A regência também está aí no edital. tá? Tudo aqui está de acordo com o edital. Bem bonitinho aí da Polícia Penal do Piauí, banca no CEP. Né? Vamos lá. Lê o trecho seguinte: abre O Nordeste, em decorrência das estiagens prolongadas, a que tem sido submetido, apresenta grandes problemas econômicos e sociais. Observe o emprego da preposição antes do pronome relativo que se é, deve à regência do verbo. Né, ó, temos aqui o pronome relativo que igual ao qual e suas formas variantes é pronome relativo. Né? Tem submetido, ó, submetido a. Então a preposição a tem a ver com o verbo que vem aqui no final, certo? Na mesma perspectiva. Analise os enunciados seguintes e assinale aquele que também está correto quanto às normas da regência verbal. Vamos dar uma olhadinha aí. É, o Nordeste, a peça das estiagens prolongadas, de que tem sido atribuídas, ei. Se algo é atribuído, é atribuído a, né? Então aqui tem que ser a preposição A, a que tem sido atribuídas, tá? Atribuídas a. Então a gente vai olhar o verbo da frase para ver qual é a preposição que ele está regendo. Aí quando eu tenho um pronome relativo, essa preposição regida, exigida vem antes do pronome relativo, OK? Letra A, portanto, tem que ser a preposição A. Certo? Vou apagar tudo aqui. Então aqui sai a preposição de, entra a preposição a, porque é atribuídas a. Aqui, ó, você pode olhar só para o trecho grifado, tá? Das quais tem resultado grandes problemas econômicos. É, resultado de, né? Tem resultado de alguma coisa. Perfeito. Então, letra B. Se algo tem resultado, tem resultado de. Perfeito. Então, letra B é a nossa resposta. Letra C. A cujas soluções não se pode abrir mão. Ó, quem não pode abrir mão, não pode abrir mão de alguma coisa, né? Então, é de cujas soluções não se pode abrir mão. Letra D. As quais a imprensa tem feito referência. Quem faz referência, faz referência a. Então, aqui ó, vai ter que ser com crase. Crase é o que É a preposição a mais o outro as aí, ó, de as quais. As quais a imprensa tem feito referência. Referência a. Ok? E aí nós temos letra E. O Nordeste, por causa das políticas assistenciais, as quais não podemos confiar. Ó, quem não pode confiar, não pode confiar em. Então, em mais as, nas. são então, nas quais não podemos confiar. Então, em geral, a banca no CEP tem cobrado regência assim, né? com pronome relativo. Aí, essa preposição vem antes do pronome relativo e o verbo que está regindo essa preposição vem no final da frase. Aí você vai olhar qual é a preposição que o verbo está regendo. Ok? Vamos avançar? Vamos avançar aí, ó. Mais uma questãozinha de regência, tá? Regência tem a ver com crase, né? Metade da crase é regência. Então vamos lá. Ó. Analise as placas a seguir para responder a questão. Não bata a porta. Não bata a porta. Né? No primeiro caso, ó, nós não temos crase, né? No segundo, sim, isso muda muita coisa, né? É isso que a questão quer saber. O que, que muda? Vamos lá, ó. Temos aqui assim, as relações sintático-semânticas e a regência do verbo bater autorizam concluir que a placa, por favor, não bata a porta, só faz sentido se for fixada na porta pelo lado de fora. Exatamente. Né? Não bata a, a porta, é o toque, toque, toque. Ok? Perfeito. Então, questão 9, letra A. Letra B, ambas podem ser fixadas tanto do lado de dentro como do lado de fora da porta de uma sala. Não a, não bata a porta, né? É um aviso para quem está chegando. Falso aí. Letra C, não bata a porta é um pedido para que não se feche a porta fazendo barulho. Não é o outro, tá? Esse aqui, ó, não bata a porta, tá? Fazer barulho, ok? Demonstra até uma certa truculência aí, né? Ou raiva, né? Não bata a porta, a letra D, é um pedido para não bater na porta com os dedos anunciando a chegada. Não, certo? Isso aí é A com crase, né? A porta com crase. Você quer é bater a porta mesmo, dar uma, uma pancada, né? Ó, fechar a porta com força, ok? Não bata a porta, fecha a porta com um jeito, calma, certo? Até para não quebrar, danificar. A placa onde está escrito não bata a porta apresenta inadequação quanto à regência verbal, não. As duas formas estão corretas. Tá? O que muda é apenas o sentido, né? Não bata a porta, ou seja, seja delicado ao fechar a porta. Não bata a porta, não chame né, dessa maneira, fazendo aí o toque toc Tá certo? Portanto, é uma questão que envolve regência e interpretação de texto ao mesmo tempo. Questão 9, portanto, letra A. E finalizando a parte aqui do português... Tá? Não posso deixar de fora aqui uma questão sobre é, estrutura e formação de palavra. Está né? lá no, no edital, estrutura e formação de palavra. A questão tem um foco aqui na formação de palavras. É um ponto assim muito forte na banca também. Certo? Então, vamos lá, vamos gabaritar essa aqui. Ó. Derivação é, in, é importante processo de criação lexical. Lexical tem a ver com palavra, vocábulo, léxico. Okay? Que consiste na formação de uma nova palavra. Mediante, normalmente, o acréscimo de um afixo. Quando se fala em afixo, né, existe o prefixo, que vem antes do radical, e o sufixo, que vem depois do radical. Tanto o prefixo quanto o sufixo são chamados de afixos. Ok? Vamos avançar. Anota isso aí. Tá? Que é a linguagem que a banca usa. né E a gente precisa, né, para mandar ver no português, conhecer a linguagem usada pela banca. Ok? Vamos lá. Dos seis tipos de derivação existentes na língua portuguesa, quatro formam-se por acréscimo de afixo. Caso de amanhecer. Né? Que se formou por derivação regressiva? Não. Derivação regressiva não tem acréscimo. Né? Ele falou: ó, dos seis tipos, quatro formam por acréscimo de afixo. Não é o caso da regressiva. Tá? Porque a regressiva perde para reperder. O que é a derivação regressiva? É todo substantivo abstrato que indica ação. Por exemplo, gargarejar gera a palavra. Deixa eu aumentar aqui para você, gargarejo. Certo? Gargarejo, derivação regressiva. Também chamada de substantivo deverbal. Tossi gera o substantivo tosse. Tá? Abraçar gera o substantivo abraço. Então, na derivação regressiva, a gente tem um substantivo abstrato. Que denota ação. No caso, ele não ganha fixo, ele perde. Ok? Então, vamos lá. Derivação sufixal. Na derivação sufixal, a palavra primitiva ganha sufixo. Por exemplo, sabor mais oso. Saboroso. Derivação prefixal. A palavra primitiva ganha prefixo. E mais legal. Ilegal. Certo? Derivação parasintética. O radical recebe prefixo e sufixo, ó. Recebe, o radical recebe prefixo e sufixo, de modo que, quando esses elementos se juntam, eu não consigo mais separá-los, porque eles chegam simultaneamente à palavra. Não existe, por exemplo, o verbo joelhar. agora A partir de agora é só ajoelhar. Qual é a diferença da derivação parasintética? Detalhe, hein? a banca pode usar o termo parasíntese, que é a mesma coisa, tá? Importante você anotar aí, como eu disse antes, para a gente conhecer a linguagem da banca, certo? Então, qual é a diferença entre derivação prefixal e sufixal e derivação parasintética? Aqui nós temos o seguinte: ó, desprefixo, leal, radical, dad, sufixo. Esses elementos, prefixo e sufixo, não chegaram à palavra primitiva ao mesmo tempo, eu posso separar. Então aqui eu tenho ó, deslealdade, mas também eu posso dizer desleal, ó, tem um radical mais prefixo, e posso dizer lealdade, eu tenho radical mais sufixo. Então esses elementos mórficos aqui ou morfemas, né, o que é um elemento mórfico ou morfema, são essas partes que compõem a palavra, ok? Não são sílabas, tá? São essas partes é a que a palavra pode ser reduzida. Perceba que de deslealdade eu posso formar é, desleal e lealdade. Agora, ajoelhar, não tem mais como separar prefixo e sufixo. Tá bom? É o caso de amanhecer. Nós temos em amanhecer o seguinte, ó. É a, prefixo, radical, que é a base comum, e ecer, que é o sufixo. Prefixo, ó, prefixo. Sufixo, radical, ok? Oh, radical. Depois que esses elementos se juntam, a gente não tem mais como separar. Não existe, por exemplo, a palavra é, amanhecer, né? Amanhecer. É amanhecer, ok? Portanto, derivação parasintética ou parasíntese. Ok? Com isso, né, a gente está finalizando aqui a nossa aula. Eu queria deixar aqui nossos contatos, né? Objetivo: ó, concursos e professor Volney. Dizer que é muito bom ter você aqui com a gente nesta noite aqui memorável, né? Estamos aqui, Operação Sentinela, Polícia Penal do Piauí, edital aberto. É, Lucas aí, né? Lucas Neto no direito administrativo, foi isso? Beleza, né? Informática com Lucas Costa e a gente aqui com português. E lembrando, ó, promoção maravilhosa, hein? 40%. Promoção de Páscoa, que é o verdadeiro presente de Páscoa. Todos os cursos, 40% aí. Escolha, use o cupom Páscoa Objetivo. Valeu? Turma boa, obrigado pela atenção. A gente vai ter outros momentos aí. Fica ligado aqui no Objetivo, porque aqui a gente trata a sua aprovação com muita seriedade. Beleza? E depois que você passar, que eu sei que você vai passar, marca a gente aí no Instagram, beleza? Tem maior prazer em saber que você chegou lá, tá feliz, né? que conseguiu a sua aprovação, tá bom? Beijo no coração, né? Feliz Páscoa aí pra vocês e fiquem com Deus, papai do céu tá vendo aí e vai abençoar a sua aprovação, tá bom? Tchau, tchau, até, até breve. Olha, se você chegou até aqui, é que com certeza você quer mudar a sua vida. E você viu que o Objetivo Play pode ser uma solução para você. O Objetivo Play é uma plataforma completa que te dá acesso a tudo o que você precisa para ajudar para concurso. tem acesso a aulas ao vivo, comigo com outros professores. Você tem acesso a, a aulas gravadas para todos os concursos públicos que você quiser. E claro. Milhares e milhares de questões comentadas. Eu sei que você deve visitar muitas vezes duvidoso se realmente o objetivo play é para você, mas eu queria que você fizesse um desafio próprio. Eu queria que você adquirisse o objetivo play da dúvida, Para que se você não gostar por algum motivo, a gente devolvesse o seu dinheiro. Na dúvida, compre, na dúvida em vista. Na dúvida, aproveite a chance de ouro de pegar uma plataforma sensacional e que garantiu a aprovação de milhares de candidatos nos mais diversos concursos. O cavalo selado ele só passa uma vez. Se você não montar, você vai perder a viagem. E o que eu estou te convidando agora é para melhorar a sua vida durante esse ano. Afinal, você não está afim de viver do mesmo jeito sempre. O Objetivo Play ajudou e potencializou a forma de distribuição de PDFs. Porque nós trabalhamos com PDFs que têm tabelas, imagens e gráficos. Assim, você consegue sempre estar tá vendo aquilo que mais interessa e não ficar naquela leitura chatatiana que atrapalha a tua produtividade nos estudos. As videoaulas são de 20 minutos, não aquelas videoaulas longas de duas horas, como se você estivesse vendo uma série do Netflix. Chegou a hora de você sintetizar melhor a sua preparação com um material conciso, enxuto e objetivo. E é por isso que nós somos o Objetivo Play. Se você quer tomar uma decisão agora, você vai apertar esse botão abaixo e você vai lá para nossa tribo e dentro da nossa tribo você já vai ter mentoria comigo e eu sim vou coordenar todos o passo a passo do seu estudo um dia lá atrás a minha vida foi mudada porque eu consegui estudar para concurso mesmo depois de ter sido reprovado em muitos concursos públicos eu acertei o pé para descobrir é que eu tô errando e que pontos eu preciso melhorar por que eu tô errando no PDF, na resolução de questões? Por que eu tô fazendo mapeamento dos erros do simulado, Por que eu não tô vislumbrando uma boa administração de como ver visual? Essas sensibilidades que eu tive que adquirir depois desse novo contexto me fizeram ser aprovado não só em um, nem dois, mas em mais de dez concursos públicos federais. Por que que você não pode mesmo? É claro que você pode, mas pra isso vai precisar mudar sua rotina e a forma de estudar. É por isso que eu tô te convidando de novo. O Objetivo Play é pra você. E a hora de entrar pra tribo é essa. Aproveite, apertando nesse botão que está lá embaixo, você vai entrar numa tribo de imparáveis que vai te ajudar a assinar o termo institucional e nesse ano ainda, se tornar servidor público. Tamo junto, te vejo lá dentro.